Olá, bom dia a todos vocês que compõem a Rede Estadual de Ensino aqui no nosso querido e amado estado da Paraíba. Mais uma vez nos encontramos para encerrar no dia de hoje o conjunto de lives formativas que nós que compomos a Gerência Executiva de Ensino Médio e a Comissão Executiva de Educação Integral organizamos para levar cada vez mais conhecimento a todos os professores da nossa rede. Eu sou a professora Leia Gonçalo, hoje respondo pela Gerência Executiva de Ensino Médio e pela Comissão Executiva de Educação Integral. E é com muita satisfação que hoje, nessa live, nós trataremos de um tema extremamente valioso para todos nós, que é o protagonismo juvenil. No dia de hoje será apresentado para todos vocês a nova disciplina que será incorporada na matriz do novo ensino médio, no ano de hoje, né? Neste ano de 2022, apenas para os primeiros anos, que é a disciplina de protagonismo juvenil. O estado da Paraíba já tem se destacado e sido referência nacional quando falamos de protagonismo, né? De maneira muito especial do protagonismo juvenil. Nós temos formado cada vez mais jovens protagonistas, que são atores principais de suas vidas e decisões, mas também são transformadores da sociedade. E nesse intuito de continuar sendo referência, cada vez mais formar jovens protagonistas que realmente sejam agentes transformadores de uma sociedade, é que nós estamos incorporando a partir de hoje essa nova disciplina. E para isso, nós teremos hoje alguns convidados extremamente especiais, que eu já vou começar chamando aqui. O primeiro deles vocês conhecem, que é o nosso especialista em protagonismo, né? O professor Mário, professor Romário. Olá, pessoal. Bom dia. Como é que vocês estão aí, hein? Do litoral ao sertão? Bom dia. Passando pelo Curimataú e o Cariri, viu, Romário? Então, além do Romário, que é uma figurinha aqui que vocês já conhecem, né? Que tem sido também referência nacional, Romário, né? Nós somos poucos estados do nosso país que tem um especialista em protagonismo, por isso que o protagonismo no nosso estado é tão difundido e tão forte, né? Como ela tem liderado essa ação conosco já há algum tempo, tem se destacado aí, sido referência, falado para outras secretarias, para outros estados. Mas além do Romário, vocês sabem que nós temos um grupo, um time extremamente forte, competente e comprometido. Então também quero te convidar para cá a professora Isabel, vocês já conhecem também, que já esteve conosco. E também o professor Renato, que trabalharam diretamente com Romário na elaboração do material dessa nova disciplina. Eu sei que também teremos algumas outras participações especiais que eu não vou falar agora, né, para que vocês já fiquem aguardando, mas teremos algumas participações muito especiais, exatamente de quem vive essa transformação na pele e na vida, né? Quando se trata de protagonismo juvenil. Mas aí, antes de passar para Romário, para que ele possa conduzir a nossa live de hoje, quero mais uma vez aqui deixar o meu agradecimento a todos os gerentes regionais de ensino, nossos 14 gerentes, né? Eu não me canso de dizer que eles são a nossa força, a nossa voz, o nosso braço e a nossa liderança aí em cada regional. Também agradecer aos nossos queridos secretários, secretário Cláudio, secretário Gabriel e secretário Liz, né, que são os nossos líderes aqui. Só posso desejar que amanhã de hoje seja extremamente proveitosa. Nós sabemos que nas nossas escolas, essa semana, está acontecendo exatamente o acolhimento inicial. Então, os jovens estão experimentando, né, do modelo de escola cidadã integral, estão conhecendo, ouvir falar, alguns pela primeira vez, sobre projeto de vida e sobre sonhos. E as escolas estão reunidas aí com suas equipes, seus professores, em planejamento. E na pauta de planejamento está exatamente esse momento, né, das 9 ao meio-dia, que é essa live, onde a gente vai partilhar muito conhecimento, muitas novidades para tratar e começar fortalecer ainda mais o protagonismo juvenil no nosso estado. Então, Mário, é com você. A gente se encontra no finalzinho e aproveita, minha gente. Tchau, tchau. Tchauzinho, tia Leia. E eu fico aqui com esse time de peso, né?
que eles estão por aqui, eu vou pedir que eles se apresentem. Nós estamos aqui com a Maria Isabel e com o Renato Barreto, né? Estamos aqui com os nossos respectivos arrobas, caças, likes. Se apresente, começando pelas damas, Renato. Se apresente, Isabel. Bom dia, pessoal, bom dia a todos, a todas, né? Sejam bem-vindos, bem-vindas a mais uma live formativa, né? E que satisfação, que prazer estar novamente junto a vocês, poder contribuir hoje, né, acerca de protagonismo juvenil, falando um pouco sobre esta disciplina. E agora eu passo a fala para você, Romário. Gratidão. O microfone, Mário, por gentileza. Eu estava testando se vocês estavam me ouvindo, né? Não estava, tá vendo? Obrigado, Isabel. Isabel, ela que é bem articulada. Amigo Renato, simbora. Olá, professores, professoras, gestores escolares, que satisfação poder partilhar desse momento com vocês, né? Um momento onde a gente vem aqui apresentar, né, toda uma construção de algo que eu tenho certeza que vocês estão ansiosos, né, para conhecer. Antes, Romário, de falar um pouquinho, né, do que a gente vai fazer aqui hoje, eu queria aproveitar o espaço, né, e agradecer algumas pessoas que estão aqui na live, a presença dos professores, das professoras, e também da equipe, né, que está nos bastidores, que faz esse momento acontecer. Não é um momento de uma, duas, três mãos, né? É um momento de muita gente trabalhando arduamente para fazer com que essa rodada de live pudesse acontecer, né? Então, fica um abraço aí para todos os consultores de núcleo, pedagógicos, que já antecederam a gente, aos que não participaram desse momento de live, mas estavam construindo os materiais que vocês já começaram a receber na escola, aos assessores regionais também, né? Então, a todos vocês, muita gratidão. Já estou vendo aqui no chat, Romário, muita gente conhecida, ex-aluno, Ai, ex-aluna então a gente quer universitária, ver, né? A gente quer ver qual é a colega de instituição. trabalho, né? E todo mundo muito animado. Então, sintam-se acolhidos, será uma satisfação poder compartilhar desse momento com vocês, tá? Eu sou consultor do TGE, sou de Campina Grande, né? Mas tenho andado nesse período de ensino remoto por várias escolas no estado. Ainda não conheço todas, Romário, mas eu acredito que esse ano vai dar para São completar as 302, tá? 302. Vai Isso. marcando ali no seu mapinha da Tá Paraíba, pertinho, das tá escolas. pertinho, tá? Então, falta pouquinho, mas já vi algumas pessoas conhecidas aqui e espero fazer novos amigos nas próximas escolas que visitar. Então, sinto-se acolhidos, satisfação poder compartilhar esse momento com vocês. Muito bom. Enquanto você estava falando, né, pessoal, aqui, ó, o nosso querido Rivanildo ali da produção já está colocando aqui os comentários aqui do pessoal, esse Cuité, segunda gerência, já vi pessoal da terceira gerência, até umas horas. Vai comentando aqui no chat sua gerência, sua escola, o que tá achando da live, vai mandando mensagem e vai se embora. A gente vai ter um momentinho para tirar dúvidas e tal, para ter toda essa interação com vocês. Beijão, Silvana! Nossa querida Silvana, lá do núcleo, né? Nosso slide já tá em ponto de bala. Maravilha. É a minha querida Isabel, meu querido Renato, nós estamos aqui hoje para falar de protagonismo juvenil, não é mesmo? E logo mais vamos falar um pouquinho sobre a disciplina, mas para que a gente possa visualizar, né, melhor como é que está organizado o nosso dia, a gente trouxe aqui uma pequena agenda para vocês. Essa é uma live de realização da Secretaria Estadual da Educação, por meio da Comissão Executiva de Educação Integral, a CEEI. E, trazendo um pouquinho da nossa agenda do dia, certo? Nós vamos ter logo em seguida uma contextualização sobre o protagonismo juvenil, vamos falar um pouco sobre a história do protagonismo, trazer alguns conceitos do protagonismo juvenil. Em seguida, vamos ter uma roda de conversa com alguns estudantes egressos, tá? Que eles estão ali, ó, aqui nos bastidores, prontinhos para trazer umas falas para vocês. Não é uma live, né, Isabel, né, Renato, de protagonismo juvenil, se não tiver a participação de jovens.
seguindo com nossa agenda, certo? De 10h20 nós vamos ter uma apresentação, né, da disciplina de protagonismo juvenil e caminharmos aí para algumas especificações e o detalhamento desta disciplina. O objetivo dessa formação, temos vários objetivos e trazemos aqui um deles para centrarmos aí e resumirmos, né, que seria apresentar as bases teóricas do protagonismo e a nova disciplina, né, que surge aí com o novo ensino médio para as escolas cidadãs integrais e as escolas cidadãs integrais técnicas. Isso com implantação a partir do ano de 2022, né? E teremos outros anos de implantação. Bem, Isabel, você quer tomar aquela aguinha? Eu vou ficar agora um pouquinho com o Renato aqui. A gente vai ter uma conversa histórica, né? O Renato que é bom das histórias. Então, o protagonismo juvenil na história do Brasil. E por que é que eu fico com o Renato? Porque o Renato, ele foi aí um estudante ativo enquanto estudante, né? E participou de vários movimentos estudantis. Renato, na ótica da história do movimento estudantil no Brasil, né? Do protagonismo juvenil e as ações que você se envolveu na Paraíba, faz um relato e um apanhado assim disso para a gente. Eu tenho certeza que muitos professores que estão aí, ó, de casa, lá na escola, estão acompanhando a gente. Tiveram uma atuação e uma participação também nesses movimentos e, né, e nesses momentos históricos. Então, Romário, eu vou trazer sim alguns relatos, né, de experiência para a gente começar essa introdução ao que é o protagonismo. Não adianta a gente chegar e falar da parte operacional, né, sem a gente primeiro falar um pouquinho do que a gente pensa sobre protagonismo, como é que está as bases teóricas sobre protagonismo. E a experiência, ela diz muito, né? E eu tenho certeza que muitos professores que estão aí conversando no chat, né, que estão deixando seu bom dia, eles também têm, né, experiências de movimento estudantil, de mobilizações, né, de luta enquanto professor. Então, eu vou trazer minha experiência também. E se vocês recordarem algum momento da vida de vocês que chamou a atenção, onde vocês participaram de alguma maneira, fizeram alguma intervenção, podem ir deixando aí no chat, né? Que aí a gente vai fazendo essa troca de experiência. Ah, a gente vai trazer daqui a pouquinho um panorama da participação dos jovens e vocês com certeza vão se achar em algum momento histórico daquele, né? Porque Ó, não tem Renato, história. o Bruno Gaudêncio colocou aqui no chat, viu, que ele conhecia lá dos movimentos, olha só, ele conheceu você nas mobilizações. Olha aí, tá vendo? Valeu, Bruno, um grande abraço. Eu vi também aqui o Eros, né? Que Eros tem uma história de luta também. Eros que era de Juazeirinho, agora está em Tenório, se eu não me engano, junto com o Januário. Enfim, tem uma turma boa aqui e eu tenho certeza que eles vão fazer essa nostalgia, relembrar alguns momentos, né? Enquanto secundarista, enquanto estudante ou até mesmo enquanto professor. Tudo bem? Mas, gente, tem uma coisa, quando falo em protagonismo que vem sempre à mente. É, vem sempre na minha mente. O Mário, quando fez o convite, Renato, vamos trabalhar nessa questão da organização da disciplina, né? E aí eu me reconheci muito na proposta dessa disciplina do protagonismo. Vocês imaginem que quando eu fazia, e aí eu peço licença para compartilhar com vocês, né, essa história, esse relato. Vocês imaginem que quando eu fazia, o ensino médio, eu fui acometido por uma situação que até hoje me marca, que foi o início, digamos assim, de me reconhecer enquanto protagonista. O Mário, eu moro aqui em Campina Grande, como eu já falei para vocês, e no bairro que eu moro só tem uma linha de ônibus, né? E essa linha de ônibus, ela é interessante, muita gente de Campina reclama dela, porque ela passa em pouquíssimos horários, sabe? E eu estudava no centro de Campina Grande, numa escola tradicional do centro. Tinha uma certa rigidez, né? E essa escola, ela não permitia que o estudante chegasse atrasado em determinado momento, mesmo com a justificativa, mesmo sendo levado pelos pais, enfim, ela tinha todo esse rigor, né? E aí, se você chegasse atrasado, você perdia todo o dia, letivo, tá? E por que eu estou trazendo isso? Porque no meu bairro, como eu falei para vocês, essa linha de ônibus, se você não pegasse esse ônibus pontualmente,
estava todo o seu planejamento perdido. Então, eu tinha dois irmãos, a gente acordava de 5 horas da manhã e o ônibus ele passava 6h15 em ponto. Então, a gente fazia toda a preparação e saía de casa correndo. Imagina uma casa com um banheiro só, dividido em 3 pessoas, né? E aí, tinha momentos que a gente perdia esse ônibus. Então, era muita frustração, porque não tinha essa facilidade de Uber, de transporte. Então, a gente ficava para baixo mesmo. Certo dia, eu cheguei atrasado na escola e era um dia muito importante. Eu tinha uma prova, né? Era um dia daqueles que não podia perder mesmo. Então, por frações de segundo, o porteiro foi lá e fechou a porta na minha cara e na cara de alguns estudantes, né, que também estavam chegando naquele momento. Então, eu fiquei ali, caiu o mundo, né? Fui no orelhão, liguei para minha mãe ligou para a escola e não teve acordo. Ó, chegou um minuto a mais, não entra, tal, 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 tal. Enfim, a gente ficou um tempo ali, eu e uma centena de estudantes, eu acho que tinha quase 100 estudantes, né? E de cabisbaixo, preocupados com o que iria acontecer no decorrer do dia. Você imagina ali, estudante de primeiro ano, né? Eu nem lembro a idade que eu tinha, tá? E cabisbaixo. Então, me veio à mente a ideia de chegar em cada um daqueles estudantes e dizer, a gente precisa fazer alguma coisa. Então, mesmo sem conhecer, né, os colegas, eu cheguei em cada um dos estudantes e falei, a gente precisa fazer uma coisa. Rapidamente, a gente se reuniu, atravessou a rua da cidade e foi para um estúdio de rádio, do nada, né? Imagina aí, 80, 100 estudantes subindo num prédio, num estúdio de rádio, invadindo o estúdio, pedindo licença lá e... Faz barulho. Então, Romário, o radialista, ele foi muito receptivo, amistoso, recebeu a gente lá e a gente entrou ao vivo, né, para toda Campina e região. E a gente fez, expôs o que a gente estava sentindo ali. A gente nem tinha muito raciocínio sobre aquela situação, né, mas expôs o que a gente estava sentindo naquele momento. E... os meus colegas falando, olha, a escola é isso, é aquilo e tal, e me veio à mente de dizer assim, não é só a escola tem regras, eu acho que ela poderia atender a gente de alguma maneira, conversar, entender cada caso, ela não faz isso, mas tem uma outra coisa que está preocupando também, a questão do transporte em Campina. Você imagina, eu falando lá, que a gente se atrasar um minuto, o ônibus passa direto, enfim, não tem jeito. E a nossa rota é um ônibus que vai todo mundo lotado. Então, eu já estava pensando no coletivo e nem imaginava que aquilo fosse de forma intencional. Estava apenas falando, estava sentindo. Então, de fato mesmo, o 11 ia lotado. Era rara as vezes que eu conseguia ir sentado. Eu tinha que adiantar várias paradas para poder ir sentado. Então, moral da história. A gente não achou suficiente só a rádio. Desceu o prédio e foi a turma lá para o Jornal da Paraíba. Uma das estudantes disse que conhecia o diretor, conversa, não conhecia nada. Entrou lá na sala do diretor e falou a situação, então a gente virou manchete de jornal, né? E aí foi aquele rebuliço no outro dia na cidade, a gente com medo de retornar à escola, com medo de retaliação, mas foi algo assim que chamou a atenção, porque a escola ela começou a ver com um olhar diferente, né? E teve uma repercussão também na questão do transporte, né? Aumentaram um ônibus, foi pouco ainda, mas aumentaram um ônibus na linha de transporte. Então, quando eu peguei novamente o transporte, algumas pessoas apontavam, aquele moleque lá ajudou para aumentar a questão do transporte e tudo mais. Nem reconheci, nem dava importância enquanto protagonista, nem a gente se reconhecia, né? Mas isso marcou muito. Mas por que eu estou trazendo essa história, Romário? E aí eu agradeço aos professores pela paciência em ouvir esse relato. Porque muitas vezes... A gente, enquanto professor, a gente subestima a capacidade de protagonismo dos estudantes. A gente, às vezes, deixa passar batida algum potencial que um estudante possa ter. E isso não está relacionado só à mobilização, está relacionado a todas as frentes. E eu estou falando, nós professores, estou falando no contexto geral. Quando a gente chega no ensino superior, por exemplo, eu que fiz ciências sociais, sociologia, né? Meus professores... de sociologia, de política, dizia que os estudantes, né, alguns deles, não vou generalizar, mas dizia que alguns professores diziam que
os estudantes que se envolviam com o movimento estudantil ou que lutavam por determinadas causas eram vagabundos, eram relapsos, né? Esse era o perfil que era traçado por algumas pessoas, né? E aí a história ela prova o contrário, né? A história mostra que as pessoas que se envolvem com a liderança, ela desenvolve habilidades que vão tá aí relacionadas com várias potencialidades que o estudante, que o profissional pode desenvolver. A desenvoltura de falar, a resolução de problemas, né? Então, gente, esse momento que vocês vão agora compartilhar conosco, vão assistir daqui para frente, fala muito, né, a Dayana? A Dayana também participou conosco na UFCG. Estou vendo aqui várias caras, e aí todo mundo assumindo cargo de direção, de professor, né? Coisa boa. Então, esse momento que a gente vai compartilhar com vocês, fala muito do nosso cuidado em desenvolver o protagonismo dos jovens, em articular espaços para que eles consigam desenvolver esse potencial e aí a gente mudar esse cenário de apatia, né, que muitas vezes se estabelece entre os jovens. Então é isso, Romário. Eu acho que a gente pode aí, essa questão que você traz da sua história, né? Porque cada um de nós temos uma história que nos lembramos e pensamos, foi aí que o meu protagonismo começou a ser despertado, ou foi um marco para o meu protagonismo, né? Então, tem várias histórias. Eu poderia aqui perguntar para vocês, quando foi que você se encontrou protagonista? Quando você descobriu o seu protagonismo? Quando o seu protagonismo foi aflorado? Então, tem gente que vai me dizer que foi na igreja, que foi com a mãe, que pedia para ele fazer algumas coisas, que foi na escola. Então, muita gente vai dizer, ó, foi na escola com o professor tal, na situação tal, ou foi na escola, até mesmo em uma situação na qual você foi ali meio que não teve ali seus direitos assegurados, né? Então você foi lá e se colocou enquanto aquela peça que iria resolver aquela situação, e a escola, né, que graças a Deus, tendo em vista aquela situação, compreendeu e refletiu, né, diante daquilo que foi posto. Então o protagonismo, né, ele surge diante desses desafios que a nós são impostos, seja de uma forma direcionada, né? Organizada, pensada, instituída, que é o que nós hoje fazemos na Paraíba, através das ações de protagonismo que são desenvolvidas na escola, ou de alguma maneira que a vida lhe imponha em alguma situação que você tenha que forçadamente se desenvolver, às vezes causando, né, determinados tipos de protagonismo deturpado. Mas, assim como a sua história, muitas pessoas, muitos que estão aqui nos assistindo hoje, encontraram o seu protagonismo de várias maneiras. E é, Renato, aí que a gente ingressa um pouco nessa linha, né, do tempo da história do protagonismo no Brasil. Ah, Romário, é só isso? Não! Isso aqui são só marcos históricos que a gente pode dizer, olha, nesse momento aqui, os jovens tomaram as rédeas da situação e fizeram algum impulsionamento em alguma ação e mudaram algo da história ou trouxeram algum marco que merece ser pontuado aqui. E outros que não estejam aqui, não é porque não merecem estar, mas é muita coisa, né? E a gente sabe que, como bons professores de humanas, adoramos uma problematização, iríamos ficar aqui o dia inteiro discutindo sobre essas questões, né? Mas nessa linha do tempo, e o Renato contribua em qualquer momento que desejar, certo? Nós temos aqui algumas especificações, né? Alguns momentos. Lá em 1710, por exemplo, aconteceu o que a gente pode conhecer como uma das primeiras ações de protagonismo, né? Aí no Brasil. Então, a cidade do Rio de Janeiro estava sendo invadida por invasores franceses. E o que, quem foi defender a cidade, não é? Os jovens, né? Saíram do que a gente chamava de escola e tal. Então, saíram dessas instituições, pegaram em armas, pegaram em forcados, inchadas e tal, e foram defender a cidade do Rio de Janeiro. Professores de história, quem gosta de história por aí, vai compartilhando com os colegas um pouquinho mais dessa história. É bem interessante. Então, além disso, né,
Tem também, ainda no, antes do período oitocentista, né, lá por volta de 1786, 12 estudantes, eles fundaram um clube que a gente pode chamar de clube, tá, gente? Já existia clube de protagonismo, Renato. Tendo em vista a luta pela independência do Brasil, né? E nós temos muitos clubes hoje na Paraíba, né? Não para lutar pela independência do Brasil, mas que trazem outras discussões, né? Que trazem aí um outro panorama de ação. Clube de jornalismo, clube de rádio, clube de mídias, de dança. Bebendo uma aguinha aqui. Em 1897, já no período oitocentista, né, um outro marco seriam os estudantes da Bahia, que eles divulgaram, né, por meio de impressos, os ocorridos lá em Canudos. Né? A gente sabe muito bem da história de Canudos lá em Pernambuco, nesse período aí, no finalzinho do período do século oitocentista, certo? Já no início do século XIX, a gente tem a fundação da Federação de Estudantes Brasileiros. Aí, alguns anos depois, 36 anos depois, né? Não é alguns anos, é 36 anos depois, nós temos aí a criação da UNE, a União Nacional dos Estudantes. Tivemos o primeiro Congresso Interamericano de estudantes, né? Trazendo a temática do petróleo, né? Isso em 1952. Em 1963 a 1964, a gente tem um período aí complicado, né? Complicadíssimo, no país, que traz a questão da resistência estudantil ao golpe militar, né? Renato, você não estava na escola nessa época ainda não, né, Renato? Não, ainda nem... ainda bem que não, tá? Mas, Romário, Pode falar. A gente brinca assim, mas tem alguns professores que são contemporâneos desse período, né? E certamente deve ter aí alguma experiência, alguma lembrança de atuação desse período. Vocês fiquem à vontade, gente, para compartilhar as experiências de vocês também aí no chat. Né? Se vocês atuaram de alguma maneira, passaram por alguma situação que chamou a atenção de vocês, tanto no momento enquanto estudante, ou no momento da vida mesmo, os pais de vocês, algo que vocês lembram que tem a ver, né, com o protagonismo e com essas lutas. Então, esses fatos históricos a gente está recuperando, não é à toa. É para mostrar que a juventude, né, a gente fez aí um recorte de 1710, só para começar. Mas a juventude, ela tem aí, ao longo da história, né, muitas contribuições em transformações sociais, né? O que seria das mudanças, das transformações, se não tivesse a força, a coragem, a determinação dos jovens? E os jovens certamente são inspirados também por alguém. E eu tenho certeza aqui que vocês também se reconhecem enquanto fonte de inspiração, que é isso que Isabel vai falar um pouco mais na frente, para muitos jovens. E vocês também foram, né, inspirados por alguém para se reconhecer como agente transformador. Então, podem ir compartilhando que a gente vai gostar desses relatos. Exatamente, eu vou aqui dar umas bisoiadas nos comentários, tá? Só concluindo essa partezinha, né, do período do golpe militar de 64, então a gente teve uma ampla resistência estudantil, teve um marco, né, assim, lá por volta de 1968, que foi quando aconteceu o assassinato do jovem Edson Luiz. Aí esse ano foi o ano do caos, né, nessas questões todas. Aí teve invasão do Congresso da UNE, foi instituído AI-5. Então imagina só, ser jovem nessa época, com o espírito de revolução, ser alguém revolutivo, né? Vendo as atrocidades que estavam acontecendo no país diante de todas essas ações. Então a gente tem aí um momento bem imbatível. E aí o José Edivando de Oliveira, né, inseriu aqui no nosso comentário: quem nasceu na ditadura sabe o que é lutar por um projeto de vida. É exatamente, Edivando. Imagina você nascer, né? Eu não estava lá, eu só colhi relatos, eu gosto muito de história, né? Ouvi pessoas que estiveram nesse período, e é um momento que você não consegue nem
sonhar com o futuro, você sonha com o amanhã, estarei vivo amanhã, vou resolver as coisas para amanhã, né? Principalmente aquelas pessoas que tinham aquele seu ideal para ser defendido e estavam ali na frente das lutas, né? Diante ali, se colocava como alguém que era uma resistência a esse sistema que foi instituído no país. E aí, em 1979, né, nós já temos as entidades estudantis que começaram a ser reativadas, tem todo aquele longo processo histórico, eu não vou me ater muito, porque nós estamos falando dos marcos, certo? Senão a gente ia fazer aqui aquela historinha, ia sair contando, né? Mas, enfim, a gente tem a reativação das entidades estudantis. 1984, temos o movimento das diretas já, né? Chegou, Renato, aí para as diretas já? Eu tô brincando com o Renato, gente, por conta da idade. Brincadeira, tá, Renato? Em 1992, eu ainda não era nascido, Renato. Movimento dos Cara Pintada, Jornada de Junho 2013. Esse daí eu me lembro muito bem, eu tava lá na universidade já, né? A gente teve as Jornadas de Junho e a Primavera Secundarista que aconteceu lá em São Paulo com a ocupação de algumas escolas e tal. E aí chegamos para a contemporaneidade. E a contemporaneidade, dominada por jovens millennials, o mundo do TikTok, né? O mundo dos streams, e onde é que está esses espíritos imbatíveis? É o que eu discuto muito bem. Onde está esse espírito imbatível dos jovens? Por onde anda? Então, não deixou, eles não deixaram de tentar mudar o mundo, né, para que seja um lugar melhor para viver. Eu digo isso de... Eu sou da época dos millennials ainda. Estou ali, ó, em transição, millennial, né, cringe. E não deixou de lutar pelo mundo melhor, né? Às vezes, essas lutas, elas estão ali mais voltadas para as redes sociais, né? Às vezes, os jovens estão mais inseridos localmente. Mas a gente ainda tem, né, as organizações... que estão aí ativas em busca, né, de tornar o mundo um lugar melhor para se viver, né, enquanto jovens. E aí, nesse processo todo, certo? Nesse processo todo histórico que a gente trouxe para vocês, existem alguns marcos legais, né, que instituem os direitos para o jovem, e o adolescente, a criança também, o ECA, o Estatuto da Criança e Adolescente, tem o Estatuto da Juventude também, que eles colocam, né, o jovem ou o adolescente como aquela pessoa que precisa ter direitos assegurados, tendo em vista essa importante transição, né, enquanto criança para a vida adulta. Né? Pode falar, Renato. Só para finalizar também essa questão da linha do tempo, né? Eu estou vendo aqui algumas movimentações no chat, é muito dinâmico, a gente não consegue acompanhar tudo, né? Mas um abraço aí para a turma do Parlamento Juvenil, né? Severino Cabral, em Campina Grande, né? Além de líderes, são atuantes enquanto parlamento, né? Os jovens se reuniram lá e resolveram montar um parlamento na escola para fazer algumas ações acontecerem, né? E aí é um passo para a criação do Grêmio, é um passo para a reativação de algumas coisas que são importantíssimas. Né? O Ricardo, ele fala que na época dele, ele trouxe aqui um depoimento, né? Na época dele, na época da ditadura militar, eles faziam uma reunião de Grêmio. E fazer uma reunião de Grêmio naquele período era coisa puxada, era coisa de corajoso. Hoje em dia a gente tem bem mais facilidade, tem direito de expressar, tem direito de ir e vir. Né? Então, o que a gente almeja é o engajamento. Então, como trabalhar esse engajamento? Como falar para o jovem que ele é capaz não só de esperar no adulto as transformações, mas ele fazer parte dessas transformações, né? Se reconhecer enquanto cidadão. Então, exato. Não dá para se reconhecer enquanto cidadão apenas quando atingir a maioridade. Exato. Né? Os direitos estão adquiridos, mas para que esses direitos aumentem, para que esses direitos se tornem ainda mais palpáveis, é preciso a participação. E aí, quando você traz aí a ECA, né, o Estatuto da Juventude, tem muito disso, de participação, aquisição de direitos. Né? E
A escola, né, Renato? A gente considera a escola como uma das primeiras dimensões da inserção da vida pública do jovem. Isso não quer dizer que ele não já tenha uma vida pública. Então, uma vida pública desde sempre, né? A sua atuação. Porém, ele está naquele processo, né, de sair dali da... Que a gente vai discutir já sobre esse conceito, tá? Que é saindo ali da heteronomia para a autonomia. Então, ele precisa de apoio, ele precisa que a sociedade esteja ali agindo de forma intencional para que ele seja inserido, de fato, né, nesse processo mais a fundo de participação, né? E eu vi aqui o professor Danilo, que ele falou sobre o orçamento democrático, o ODE, né? Ah, muito bom, que ele foi articulador regional e a gente tem uma grande participação da juventude aqui no estado. Eu fui um estudante que ia para as ODEs, né? Estava acompanhando, estava ativamente. Eu sempre ia pedir reforma da minha escola, e pedir alguma coisa para a minha cidade, enfim. Né? E há uma participação muito grande da juventude. Coisa que também foi impulsionada a partir do ano de 2018, mais ainda, né? Quando a gente tinha ali 100 escolas e começamos a triplicar esse quantitativo. Isso quando eu falo de atuação protagonista na escola. Mas a gente tem anos de outras histórias e de marcos na Paraíba que falam sobre o movimento estudantil, sobre a atuação estudantil, certo? E aí, Renato, falando do ECA, né, o Estatuto da Criança e do Adolescente, né, considera a criança, né, ali, ó, aquela, vamos lá, falar de idades, né, a criança de 12 anos de idades incompletos, né, e o adolescente de 12 a 18 anos de idade. Veja só, o adolescente, no ECA, no Estatuto da Criança e do Adolescente, vai de 12 a 18 anos. Nós temos aí, no ensino médio, vamos puxar o ensino médio, estudantes que estão de 15, 16, 17, 18 anos inseridos no ensino médio. Aí surge também o Estatuto da Juventude, né? Que foi aprovado em agosto de 2013, né? E nele, veja só, os jovens são considerados aqueles jovens de 15 a 29 anos. Há uma amplitude. Sinto-lhe informar, Renato, o senhor não é mais jovem. Mário, alguns autores defendem, né, que a juventude ela é caracterizada por alguns atributos, dentre eles a questão da faixa etária, e ela é relativa. Por exemplo, em alguns países, né, você pode ter um jovem com a idade maior, 34 anos, 35 anos. Exatamente. Né? Então, eu vou me mudar para continuar jovem, tá? Mude para a Finlândia e me mande um chocolate de lá. Mas assim, voltando para o aspecto de idade, vejam só, o adolescente nessa ótica, né, o jovem que tem ali de 15 a 18 anos, ele está sendo assistido por dois estatutos importantes no país, o ECA e o Estatuto da Juventude. Ambos conversam, inclusive, entre si. Falam que um não se sobrepõe ao outro e tal. Mas essa faixa de idade que vai de 15 a 18 anos é aquela que tem uma maior quantidade, digamos assim, em livre interpretação, de direitos assegurados, né? E é claro, a partir dos 18 anos, o Estatuto da Juventude vai ainda conduzir, né, vai apoiar esse jovem em vários direitos até os 29 anos. Direito de identidade jovem, entrada e tal, e várias outras. Inclusive, eu tenho o meu aqui, ó, do meu ladinho, que vão dar aquele suporte para o jovem. Tem algum jovem aqui que está assistindo a live, depois dá uma pesquisadinha lá na internet, tem o PDF de graça, dá uma entradinha, lê um pouquinho. Tem muita coisa que você pode ter acesso, tá, até os 29 anos. Certo? Uma das coisas, uma mínima, né, é o ID Jovem, que lhe dá acesso a vários lugares, como entrada, você consegue passagem de ônibus, enfim, várias coisas interessantes para vocês. Fora os direitos também, deveres, enfim. E aí, Renato,
para os que estão chegando agora, né, faz pouco tempo que a gente começou nossa live, já aprovamos aqui com os que já estavam presentes, né, nossa dinâmica de trabalho. Então, estamos fazendo um resgate histórico do que é protagonismo, vamos passar aí pelas suas bases teóricas para a gente entender o que é o conceito de protagonismo, quais são os autores que trabalham com isso, para que depois a gente vá para a parte da operacionalização. Não adianta a gente chegar, né, e operacionalizar uma disciplina que, inclusive, já está pronta, organizada, com todos os instrumentos que vocês vão conhecer aí por diante, né? Mas a gente precisa entender o espírito do protagonismo e como conduzir algumas situações com os jovens que vocês vão trabalhar. Não é apenas aplicar a disciplina. Então, a gente agradece pelas contribuições de vocês, né? Pede para que vocês acompanhem atentamente para que vocês possam ir adquirindo aí mais atributos para organizar essa disciplina. Tendo em vista, né, que vocês serão pioneiros na implantação dessa disciplina. Eu, quando entrei na rede, Romário, eu tive a felicidade de ser pioneiro na condução de Colabore 9, né, lá com a Giovana e sua equipe. Então, foi muito importante o arcabouço teórico que elas proporcionaram. Senão, ia chegar a aplicar a disciplina apenas sistematicamente, né? Mas aí, gente, vocês vão entender a gamificação, vão entender tudo que está por trás dessa disciplina, mas a gente pede que vocês acompanhem, né, esse percurso que a gente preparou com tanto carinho para vocês. Aí, daqui a pouco, a gente vai para a parte prática e não para por aí, né, Romário? Porque o Romário já montou um grupo lá que vai dar assistência, ele vai atender até 24 horas. A gente está nos grupos do WhatsApp, né, Renato? Então é 24 horas. Eu não recomendo vocês mandarem mensagem depois da meia-noite, nem no final de semana, mas chega, né? Beijão, isso. Inclusive, para a Giovana e a Holanda. E vamos seguir aqui, Renato, né? Nós estamos nesse início aqui de exposição da temática, certo? E não podemos deixar de falar, meu caro Renato, dessa pessoa que é essencial, que é o Antônio Carlos Gomes da Costa, né? Quando a gente fala de protagonismo juvenil no Brasil, a gente fala de um livro chamado O Protagonismo Juvenil, né? Inclusive, estou com ele aqui do ladinho, que eu amo ter os livrinhos impressos. O livro de Antônio Carlos Gomes da Costa, que é Protagonismo Juvenil, Adolescência, Educação e Participação Democrática, que representa um dos marcos teóricos para a discussão do protagonismo juvenil no Brasil, e que todos vocês, professores de PJ, terão acesso a esse material, caso ainda não tenha visto, né? E o professor Antônio Carlos Gomes da Costa, ele foi diretor da antiga FEBEM, ele foi secretário da Educação, ele foi professor, então ele teve todo um percurso pedagógico que lhe proporcionou refletir sobre a atuação da juventude, né? E desenvolveu vários conceitos, como a pedagogia da presença, como o protagonismo juvenil, né? E dentro das suas experiências, ele foi um dos redatores, um dos grandes redatores do Estatuto da Criança e do Adolescente, né? O ECA, e foi convidado para ser o filósofo construtor, através de todas as suas ideias, do modelo da escola cidadã integral, da qual todos nós hoje fazemos parte. Infelizmente, o professor Antônio Carlos faleceu no ano de 2011, né? Mas é ele o responsável por este modelo do qual nós estamos hoje atuando, né? Saiu ali das suas concepções. Ele também e o Silveira, não sei se é o primeiro nome, mas é o Silveira, ele também fez uma grande contribuição na construção do modelo das escolas integrais, que foram, é claro, se reinventando desde 2002, quando eles começaram nessa construção, 20 anos atrás, e a Paraíba implementou a sua identidade nesse modelo, fazendo uma articulação com o real da Paraíba, né? Com o que nós temos aqui na Paraíba, certo? Romário, mostra, por favor, o livro novamente. Você está com ele aí, né? Gente, uma leitura que eu recomendo, se vocês quiserem se aprofundar em protagonismo e ter um bom contato com os jovens, não só para a relação da disciplina, né, mas como um todo, esse livro é fantástico. Todos os professores da disciplina de
protagonismo, vão ter acesso a essa bibliografia. A gente vai deixar lá na pasta para vocês, tudo bonitinho, né? A disciplina, ela bebeu muito nesse autor, que ele tem uma trajetória aí na educação fantástica, mas eu recomendo, tá, Joana? Então, você aí que trouxe esse exemplo da Stephanie, né, que foi fazer a representação da Paraíba lá, né, em Brasília, é uma leitura que você pode fazer e você pode repassar para ela, porque é fantástico, né? Então, vocês vão ter contato com algumas literaturas que vão ampliar muito o olhar de vocês sobre a juventude, sobre a relação que vocês estabelecem com os jovens. Isso mesmo, Renato. E você vai ser outra pessoa. Uma pessoa antes e após ler o Protagonismo Juvenil, vai se reconhecer, né? Vai fazer uma reflexão sobre sua própria vida, sobre a sua própria descoberta do protagonismo. A Aide Pontes, maravilhosa, eu vou já colocar aqui bem bonitinho no slide, para ficar maior, que aqui quando eu mostro fica bem ruinzinho, né? Não dá para ver direito. E aí eu vou deixar o link disponibilizado para vocês também, quando eu liberar todo o material desta live da disciplina mais tarde. Fala só o nome do livro, o pessoal está perguntando. É Protagonismo Juvenil, Adolescência, Educação e Participação Democrática. Corram para as bancas, porque ele é bem raro de se achar. E, na verdade, Antônio Carlos, né, mesmo ele tendo aí sua vida voltada para o empresariado, mas ele participou da construção de documentos muito importantes, né, do Estatuto da Criança e Adolescente, a questão do trabalho junto à FEBEM, né, a Constituinte Brasileira. Então, ele é um educador que tem uma vasta produção, né? Então, quem quiser dar uma pesquisada em relação à vida e história de Antônio Carlos, vai perceber que ele não é só um empresário, né? Ele tem aí toda uma participação na vida educacional e certamente vocês já devem ter lido ele meio que indiretamente, com outras pessoas bebendo Antônio Carlos para produzir muito em relação à educação. É isso mesmo, Renato. E ele foi da Unicef... Né? Ele participou do Comitê Internacional dos Direitos Humanos em Genebra, foi do Instituto Interamericano da Criança de Montevidéu, foi da Unesco, da Unicef, desenvolveu, como você falou, vários trabalhos, várias ações, né, aí no mundo como um todo. Ele deixou um legado, no qual o protagonismo juvenil era o carro-chefe de tudo que ele desenvolvia, tendo em vista a sua fé, né, na juventude. Ele dizia que é fundamental acreditar sempre no potencial criador e na força transformadora dos jovens. Pois é, isso. Pena que não chegamos a conhecê-lo presencialmente, né? Ele estaria aqui com a gente hoje nessa roda de conversa, certeza. E aí, eu vou tirar, Renato, de quem está no descanso. Isabel, vem cá. Chegue junto de nós. Vem, Isabel. Oi. Cheguei, Romário. O Renato foi, ó. Já foi assim. Já foi desligando a câmera, já foi indo embora. Renato volta já, pessoal. E aí, minha querida Maria Isabel, né? Quando foi, Isabel, para a gente conceituar protagonismo, quando foi que você descobriu o seu protagonismo? Nossa, Romário, eu descobri o meu protagonismo, né, desde cedo, ao iniciar a vida escolar. E aí foram a partir das atividades propostas pelos professores, depois eu vou até citar uma, né, uma professora em especial que até hoje eu tenho enquanto referência, enquanto polo irradiador de referência, aí eu trago a expressão que você sempre utiliza na fala, e aí desde esse momento a gente foi despertando, né? Eu fui despertando o protagonismo a partir de atividades que instigassem aí a prática, né? Ao pensamento crítico, reflexivo, criativo, e iniciamos na escola, mas é importante ressaltar que esta prática a gente leva para a vida.
É formação Exatamente. Para a vida, né? Porque a partir das atividades propostas no âmbito escolar, nós vamos desenvolvendo aí habilidades e competências que vão impactar diretamente a nossa formação, né? O desenrolar e concretização do nosso projeto de vida. E hoje eu sou extremamente grata aí aos meus professores, em especial um, eu acho que você... Você já sabe aí, mais ou menos, que eu vou falar mais adiante. E aí, Mário, a gente inicia, né? A gente, a partir dessa linha do tempo, a partir da história, né, acerca do protagonismo, a gente traz neste slide, a gente apresenta o significado, não é isso, Romário, da palavra protagonismo. Lá na Grécia Antiga, né, Isabel, a palavra protagonismo, ou protos, significa principal, primeiro, né? Agonistes, lutador, competidor. Então, a gente diz e faz aquela livre interpretação. É o lutador principal? É o competidor, né? Primeiro competidor? Quando a gente traz para a reflexão da Escola Cidadã Integral, o que é ser protagonista, né? Isso, Renato, e trazendo aí, né, perdão, Romário, e aí trazendo, né, transpondo aí para o nosso conceito de protagonismo, é a pessoa que se coloca enquanto ator principal das ações que se dispõe, né, que se propõe a realizar. E aí sejam em sua vida, né, isto é, ações voltadas ao eu, ao pessoal, ou na vida também, né, Romário, de outras pessoas, exatamente, envolvendo também o social. E aí, partindo, né, do significado da palavra, né, apresentamos no próximo slide, no slide seguinte, o conceito, a definição de protagonismo juvenil, não é isso, Romário? Isso mesmo, porque o protagonismo, né, é justamente, Isabel, isso. A gente fala, ah, é o lutador principal e tal, mas não, é a pessoa que se coloca como a força motriz para resolver aquela situação, seja da sua vida pessoal, seja da vida que vai apoiar outras pessoas, que vai gerar algum impacto. Ser protagonista é essas várias vertentes, existem várias maneiras de ser protagonismo, protagonista, não é mesmo, Isabel? Com certeza, Romário. E aí ele é definido, né, a partir do envolvimento direto do jovem, né, em processos, como o próprio slide traz, em processos, movimentos, dinamismos sociais e educativos em que assume o papel principal das ações que realiza, né? E é importante ressaltar que essas ações, elas poderão ir além, né, do seu universo pessoal e familiar, né? Elas podem gerar, dessa forma, efeitos na vida em sociedade, como acabamos de mencionar, né? Atuando aí de maneira ativa, crítica, democrática em seu entorno social. E aí, Romário, é importante ressaltar a parte grifada, não é verdade, do texto, onde menciona, né, apoiados ou não pelos seus educadores. E é um grande divisor de águas, né? Esse grifado aqui, é inclusive, é o motivo da nossa sempre reflexão enquanto professores que estavam construindo a disciplina de protagonismo juvenil. Por que apoiados ou não pelos seus educadores, né? E aí a Isabel traz essa reflexão. Faz, Isabel, eu quero que você pode fazer a reflexão em relação a esse grifo. É algo que eu me ative muito tempo e chegamos a essa resolução, entender de fato, né, o que é que essa parte grifada traz para a gente. E aí essa expressão, Romário, ela parte da teoria que o protagonismo juvenil ele pode ser desenvolvido em qualquer espaço, é verdade? Seja em sua casa, na escola, né, na comunidade, e aí a gente nos convida a refletir neste momento. Mas não seria a escola, né, um dos melhores lugares para que esse desenvolvimento ocorresse de forma intencional, canalizada, apoiado aí pelos professores, e aí para além dos professores, pela comunidade, né? Nós temos a resposta, né, Isabel? Nós temos a resposta para essa indagação,
desculpe, para essa indagação. E por que é que nós trazemos essa resposta? O próximo slide já vai dar essa resposta do porquê esse momento é importante na escola. Mas por que o grifo? Porque quando a gente vem e observa um protagonismo fora dos muros escolares, a gente, às vezes, não é sempre, mas se depara com o que nós chamamos de protagonismo deturpado. Aquele jovem desenvolve uma ação, ele se envolve em ações. Por exemplo, veja o Renato. O Renato, no momento que teve a porta da escola batida em seu rosto e não pôde entrar, ele foi para uma rádio, foi na TV, lutou e tal. Mas aí, a gente tem aquela vertente. Lembra dos Black Blocs? Que vão para as manifestações e fazem toda aquela ruaça, quebram, batem, invadem, quebram vidro. Nós temos aí uma vertente do protagonismo deturpado, né? Tendo em vista que violência ou determinadas outras atuações, né, danosas, não vão, de certa forma, levar o estudante a lugar nenhum. Então, nós temos essa vertente do protagonismo deturpado, que quando a gente vem para a escola e institucionaliza. E coloca o protagonismo enquanto uma modalidade de ação educativa apoiada pelos educadores, nós temos um processo mais sadio e intencional para o desenvolvimento do protagonismo. Mas aí, Isabel, eu vou trazer a resposta para a sua pergunta. Não seria melhor? Não seria mais tranquilo? Não seria mais intencional desenvolver o protagonismo na escola? E aí, né, onde, segundo Antônio Carlos, ele parte, né, a movimentação do protagonismo juvenil enquanto modalidade educativa, né, ele parte da criação de espaços e condições, não é isso, Romário? Que possibilitem aí a participação dos jovens, o seu envolvimento em atividades direcionadas à resolução de problemas reais. E aí, nessa perspectiva, a modalidade, né, de ação educativa diz respeito aí ao ato de ensinar, né, de acompanhar, e assim, a partir desse acompanhamento, desenvolver ações intencionais que proporcionem as condições necessárias, né, para que o estudante ele possa se desenvolver e se perceber enquanto fonte de iniciativa, de liberdade e compromisso. Não é verdade, Romário? É uma condução relativa também. A gente tem a autonomia relativa, temos a condução relativa desse processo, onde o professor vai, né? Não seria essa a expressão, afrouxar as rédeas, mas é dando de fato essas condições. Né? E avaliando as particularidades e individualidades de cada um estudante. Ah, vamos trazer isso para a prática. Estou na minha sala de aula e eu tenho estudantes que têm dificuldades e tem estudantes que estão ali mais ativos, né, em minha disciplina. Como possibilitar que a gente tenha aí um nivelamento dessas habilidades? Por que não instituir a monitoria? Por que não instituir, né, outras ações em que os jovens, na sala, diante da minha disciplina, seja português, matemática, história, possa se colocar ali como uma peça, né, resolutiva daquele problema? Por que não deixar o jovem opinar sobre. Ah, eu ouvia muito isso, Isabel. Ah, eu não vou deixar os jovens opinar sobre a minha aula se eu tenho 4 anos de graduação, 2 anos de mestrado. Às vezes a gente não está se colocando no lugar do outro e não está tendo a empatia também para entender e para compreendê-lo, né? Então é de fato um processo onde o professor vai estar ali, ó, dando, né, e fazendo aquela condução relativa, deixando o estudante atuar e conduzindo no processo. Perfeito, perfeito, Romário. E aí, ao ser instigado, né, pela escola, o estudante ele se envolve nos variados problemas, né, e é capaz, né, de atuar na solução dos mais diversos desafios, como você bem mencionou, né, de forma ativa, crítica, reflexiva, construtiva, transformando dessa forma a realidade, não é verdade, Romário? E aí, né, torna-se essencial que ocorra para isso essa abertura. Né? Que o estudante, né, o jovem estudante, ele possa ser inserido nesses espaços. E aí, diante disso, o professor, né, ou seja,
toda a comunidade escolar torna-se essencial nesse processo. Como Isabel, como Romário, enquanto polo irradiador de referências. É verdade, Romário? Exatamente, gente. É um conceito que eu me apego muito a essa ideia de irradiar referências. Porque agora é o momento de eu contar a historinha, né? Foi através de uma irradiação de referência. Quando a gente fala irradiação, a gente fala de uma pessoa que lhe inspira, né? E que lhe orienta e lhe conduz como um mentor, que eu tive o meu protagonismo desenvolvido na escola. Eu tenho duas figuras de professores que foram muito importantes na minha vida, Isabel. Eu sei que você vai contar suas historinhas também. E aí, eu estava no ensino médio, na cidade de Mulungu, Paraíba, minha cidade maravilhosa, né? E tinha uma biblioteca na escola que estava fechada. Me reúno junto com outros amigos e vou falar para o gestor: gestor, a biblioteca está fechada. Podemos abrir? Diante disso, a gente teve apoios e negativas. Apoio incondicional do gestor, algumas negativas de alguns professores, porque a gente sempre tem o jovem enquanto aquele ser que é um ser perigoso, não pode deixar sozinho, tem que estar segurando nas rédeas, vai deixar ele sozinho numa sala cuidando de livros, é uma sala que tem uma porta só e tal, então vem toda aquela imaginação, né, dos adultos, o que é que esses jovens vão fazer? O gestor, que já tinha o espírito jovem, né? Ainda, inclusive, ainda era menos, não tinha nem 30 anos ainda, né? Então, ele diz: não, vocês vão abrir a biblioteca, vão organizar, vão explicar para mim como vão fazer, vão estudar sobre, vão catalogar os livros. E ele foi dando responsabilidades. E a maneira como dava responsabilidade dava também espaços, né? E esse grupo, né, foi cuidando desse espaço, e uma professora de português, o gestor é o meu querido ex-gestor, porque depois eu trabalhei com ele, é o meu ex-gestor Neto Camilo, né, hoje é gestor de uma escola integral lá na cidade de Alagoinha, e também a professora Maria Aparecida, a Cida. Ela desenvolvia, Isabel, alguns projetos lá nos primórdios do Mestres da Educação, né? E aí, nesse processo de criação do seu projeto, ela envolvia os jovens, que eram voluntários, né? Começamos a nos denominar como os voluntários da biblioteca, e aí a gente foi, né, participando desses projetos que ela desenvolvia, porque era sobre leitura, e a gente tomava conta da biblioteca. E nesse processo, a gente ia lendo os livros, para apoiar os estudantes, ia entregando livros, né? Ia participando das ações que ela desenvolvia. Então, a Cida, professora, e o Neto, gestor, foram esses polos irradiadores de referência na minha vida. E depois eu fui trabalhar com eles, virei colega de trabalho, entrei na universidade. Aliás, todo mundo que era esse grupinho que virou voluntário da biblioteca, ingressou na universidade. Dois fizeram português, uma pedagogia, eu geografia, né? E aí a gente foi tomando nossos caminhos e nossos rumos. Mas, para mim, esse encontrar o protagonismo, se envolver em ações de protagonismo, antes mesmo de conhecer o que era o protagonismo, eu tinha menos de 20 anos, eu tinha 17 anos na época, 16 anos, né? Então, esse processo me fez com que eu encontrasse esse protagonismo. Então, os professores irradiaram essa referência para mim, me apoiaram, me conduziram e me mentoraram nesse processo, né? Tive esse processo de mentoria deles. Inclusive, beijão, devem estar assistindo essa live aí. É isso, Maria Isabel, né? Você com certeza tem aquele professor, aquela professora que ele tem aí, que você tem como um símbolo na educação. Com certeza, Romário. E aí é importante, né, destacar que o professor torna-se esse polo irradiador a partir do momento que também acredita na potencialidade do estudante, né, que o apoia, abrindo dessa forma espaço para sua atuação protagonista, não é verdade? Para que assim, eles possam desenvolver habilidades e competências que impactarão, como eu falei anteriormente, né,
positivamente no desenrolar e concretização aí do seu projeto de vida. E aí, na maioria das vezes, né, os professores que temos como referência foram aqueles que nos impulsionaram a seguir, não é verdade, Romário? A conquistar objetivos, a realizar os nossos sonhos. E aí, diante disso, podemos convidá-los a recordar neste momento, você, professor, professora, equipe, né, escolar que nos assiste, que está aí acompanhando a nossa live, a recordar neste momento qual professor marcou aí a sua formação. E aí eu trago o meu exemplo, né, na minha trajetória, enquanto estudante, posso citar vários professores, mas uma Romara em especial me inspira até hoje, né? O nome dela é Aldileia Gonçalo, né? Ela é bastante conhecida, não é verdade? Pois a nossa querida Leia, né, foi e é para mim esse polo irradiador de referências. E aí também, pessoal, né, como também enquanto professores, né, podemos, neste momento, recordar quantos estudantes inspiramos através da nossa atuação, não é verdade? E aí a gente recorda os professores que nos marcaram, né, que foram aí polos e radiadores de referência, mas também como, né, inspiramos tantos estudantes, né, sendo polo também para os mesmos. Não é isso, Romário? É isso mesmo, Maria Isabel, né? A gente tem, né, já com a exposição desse slide aqui, uma estrutura, né, pensada para apoiar, né, o estudante em todo esse processo, né, de desenvolvimento do seu protagonismo, né, de inserção na vida pública, na construção de um jovem autônomo, competente e solidário. Aí a gente revê aqui a nossa concha, né? Onde nós temos o jovem, o seu projeto de vida, na centralidade aí de todas as nossas ações. Então, o nosso Antônio Carlos, ele deixa muito bem claro que, apesar de ser uma pessoa, né, ele andava em vários setores. Primeiro setor, segundo setor, terceiro, enfim, né? Da empresa ao chão da escola. Ele foi diretor da FEBEM, ele foi secretário da educação, né? Ele esteve envolvido na criação do ECA. Então, ele teve todo aquele processo de imersão em todos os caminhos, em todos os setores da educação. É tanto que criou um modelo que nós hoje utilizamos aqui na Paraíba, fizemos alguns ajustes, mas que também é difundido em mais de 20 outros estados, né? Então, ele deixa claro, a escola é o lugar privilegiado para um primeiro exercício dessa participação, né? É lá a primeira etapa do ingresso da criança, do adolescente e dos jovens na dimensão da vida pública, né? Então, a gente, às vezes, né, Isabel, pensa e coloca as coisas nas caixinhas, assim, coloca em caixinhas, ah, fulano de tal se envolve com isso, então ele só vai pensar nesse lado e tal. Não, mas a gente tem aqui, né, uma filosofia que vai perpassar aí todos os ambientes da sociedade que envolvem a educação, pensando no jovem e o que ele quer da vida. E quando a gente fala projeto de vida, a gente tem que lembrar, bater sempre nessa teclinha. Não é profissão. Não é como é que eu vou ganhar dinheiro. É como eu vou, né, realizar esse meu sonho. Talvez o seu projeto de vida seja ser feliz, ter uma lancha, ser pintor, fazer alguma coisa. E nisso, né, a Escola Cidadã entrega os caminhos que você deve, que você pode seguir, não é? Então, tá cheio de jovens aqui. A gente já tem vários jovens que saíram da universidade, da escola, criaram suas empresas, ou estão na universidade, ou já concluíram a universidade. Tem estudante que concluiu lá em 2016, 2017, 2018, que já está aí, ó, ingressando nas escolas também para fazer estágio. Tem muitos professores, né? Então, o nosso modelo,
ele está dando esse sustento para essa, né, essa impulsionamento do jovem em seu protagonismo. Já tinha, já existia, sim, eu vim de um momento em que não se falava sobre protagonismo, ainda não tinha nem mais educação, né? E foram os meus professores que fizeram essa mudança. Então, hoje, com a escola integral, nós temos mais espaços e condições para esse processo acontecer, né? Não quer dizer que não acontecia antes. Acontecia, mas agora nós temos mais espaços. Agora nós temos uma disciplina de protagonismo juvenil também, que vamos apresentar logo mais, não é, Isabel? Com certeza, Romário. E dessa forma, né, o protagonismo juvenil, ele refere-se à formação de um sujeito ativo, né, com espírito de liderança, capaz de tomar decisões e fazer escolhas embasadas aí no conhecimento, na reflexão, né, na consideração de si próprio, né, e do coletivo também, né, sendo impulsionado, né, acompanhado aí pela equipe escolar. Qual é o intuito, Isabel, a fim de que assuma de fato, né, o papel principal das ações que executa, desenvolvendo dessa maneira o seu projeto de vida. Não é verdade, Romário? Isso mesmo, minha cara Isabel. Então, quando a gente fala de protagonismo juvenil, a gente fala de princípio, premissa e prática. A gente fala, né, de princípio porque todos, toda a comunidade, todo mundo, secretaria, escola, professor, gestor, estão submetidos ao protagonismo, né? Todos nós temos o nosso protagonismo pessoal, profissional. Seja lá qual for, né? No momento em que nós nos dispomos a estar em determinados locais ou realizar determinadas ações ou funções, nós estamos aí atuando de forma protagonista, né? Então é um princípio. Então é ser protagonista também na escola, né? É ser protagonista, enquanto gestor, professor, coordenador, né? Pedagógico. Se colocar ali como fonte também resolutiva das várias problemáticas que surgem durante o dia a dia, né? Das várias maneiras que possamos, né, apoiar a nossa escola, né? O nosso meio de trabalho e também, como eu já falei, nossa vida pessoal, né? Ser protagonista em todos os setores. Tem menino que diz mesmo assim, Isabel, eu já escutei. Ah, eu não queria ser protagonista. Eu não quero. Eu disse, não, mas você é protagonista, mesmo que você não queira. Você é o condutor da sua vida, né? Então, na novelinha lá da Globo, existe o protagonista principal. Então, todos nós somos os protagonistas das nossas vidas. Alguns são levados ainda, né? Estão naquele processo de heteronomia. Tem gente que tem 30, 40, 50 anos, naquele processo ali ainda de anomia, né? Nem heteronomia, né? Que espera o outro dizer, não, faça isso, vai lá e faz. Veja isso aqui, tal, né? Tá ainda sendo conduzido. Então, ser protagonista é, de fato, se colocar como essa fonte resolutiva dos vários problemas que surgem aí no dia a dia, seja na vida social, pessoal, produtiva. Premissa também, não é, Isabel? Porque se trata de um ponto de partida para a definição de objetivos, prioridades e metas, e também prática. Isabel, eu sei que você, né, ama essa organização enquanto princípio, premissa e prática do protagonismo. Eu vou deixar você dar uma palhinha. Oh, gratidão, gratidão, Romário. E como você falou, né, enquanto princípio, é importante, né, que todos se percebam protagonistas, né, agentes aí transformadores, transformadoras de suas histórias e de seu entorno, como bem falou, né, enquanto premissa, né, como você já trouxe, o ponto de partida, né, para a definição de objetivos, prioridades e metas que nortearão a prática da comunidade escolar. Né, por meio aí do planejamento e execução de ações educativas concretas e intencionais, como expõe o slide, né, possibilitando espaços e condições para o pleno desenvolvimento das capacidades dos jovens, dos nossos estudantes, não é verdade, Romário?
É isso mesmo, Isabel, né? É transformar todas essas ações de maneira intencional, né? Tornar os nossos princípios, né? Nossa premissa, nosso ponto de partida em prática. É uma das coisas que a gente vai estar trazendo com a disciplina de protagonismo juvenil, né? Instituir um fluxo para o desenvolvimento dessas ações, não tirando jamais a responsabilidade de todos da escola, nem da gestão, nem da coordenação. Nós teremos um espaço a mais para o desenvolvimento do protagonismo dos vários que a Escola Cidadã Integral aqui na Paraíba já disponibiliza para o nosso jovem, certo? Então, Renato já descansou? Chegue cá, venha cá. Dê um pulinho aqui na tela, né? Eu gostaria de trazer para vocês, né, a travessia da adolescência. E nós temos aqui em João Pessoa um jovem Felipe, né? Um jovem protagonista. Isabel, pode ficar aí pela gente, com a gente depois se quiser, pode voltar, vai tomar água, tá? Essa tela do jovem pintor, o Felipe, né, que fala do desabrochar da adolescência. Então, a adolescência é um período de travessia. E como a gente viu, não é mesmo? Lá no Estatuto da Criança e do Adolescente, no Estatuto da Juventude, naquela fase ali de 15, 18 anos, né? É uma fase de fato de travessia. O jovem está se encontrando, se reencontrando e buscando novos caminhos, novos horizontes, buscando referências, buscando se agarrar a algo, né? É um período que ele. Eu passei recentemente, Renato, por esse período. É um período de revolta, é um período de busca, não é mesmo? Então, Romário, para conversa, voltar a conversar aqui, né, com os professores, gestores, eu queria já de cara, para desenvolver aqui as noções sobre esse conceito, né, que inclusive intitula a disciplina, né, queria trazer o depoimento aqui de Cristiane Raposo. Né, um abraço, Cristiane. Ela diz o seguinte, Romário: então, acredito que o protagonismo será desenvolvido a partir da necessidade de conhecer as experiências dos alunos, de ouvi-los e apoiá-los em ações que visam a resolução de problemas. Eu trouxe esse depoimento porque ele tem muito a ver com essa travessia. Vocês imaginem só, quando a gente pega esse termo estudante protagonista, a gente já pensa que só pelo estudante receber essa nomenclatura, que é típica da Escola Cidadã Integral, ele já é protagonista nato. Ele já está ali na sua última fase de desenvolvimento de consciência que ele, enfim, tem que fazer acontecer. E não, é um processo. O estudante, vocês vão perceber muito isso, e aí eu faço outro recorte, tem professores que dizem assim: projeto de vida, a disciplina de projeto de vida mexeu com a minha sensibilidade, mexeu com o meu modo de ver. Vocês também vão sentir isso quando imergirem, né, na disciplina de protagonismo. Vai mexer um pouco com o olhar de vocês, com a sensibilidade, que vocês vão perceber as várias fases do jovem, né? Vocês vão perceber os vários níveis de protagonismo. Então, Cristiane, ela pode ser, por exemplo, Romário, autônoma em determinados assuntos. Ah, ela tomou iniciativa, ela mandou ver, participou do planejamento, da execução, fez um PDC, ela foi muito boa em determinado assunto. Mas Cristiano deixa a desejar em outros momentos. Que protagonista é essa? Ela só é boa para determinada coisa? Então, vocês vão perceber que existem níveis de protagonismo. E quando a gente conhece esses níveis, a gente começa a ter uma outra leitura. Porque, de fato, o estudante, ele vai oscilar. E o professor, de posse do embasamento teórico dessa disciplina, das tecnologias que foram pensadas, das metodologias ativas, das dinâmicas, vocês vão conseguir canalizar isso para que o estudante. Não vou se conduzindo o que o estudante tem que fazer. Ah, vamos botar o estudante para fazer determinado protesto. Não, isso a gente vai ver daqui lá na frente, que é o protagonismo deturpado, ensaiado, né? Vocês vão fazer com base nisso que a Cristiane trouxe. Observar as necessidades, as experiências dos alunos potenciais e aí ir canalizando, até que chegue ao ponto almejado da autonomia autêntica, onde o estudante consiga lá
se reconhecer. Então, a autonomia relativa é essa oscilação, né? Então, o estudante, o adolescente, vocês sabem isso, que o adolescente tem muito do extremo, ora é uma coisa é muito boa ou é muito ruim, eles têm a dificuldade de fazer essa média, né? Então, a autonomia, a travessia da autonomia relativa é justamente isso, onde vocês vão perceber essa oscilação, o estudante sendo autônomo para determinados fins e ele oscilando em determinados momentos. E o ideal é que a gente consiga fazer, né, que ele saia dessa heteronomia, né, e vá conduzindo nesse processo sua chegada à autonomia, ou seja, o despertar para a consciência. Esse termo despertar é muito importante. E não simplesmente a gente chegar e dizer, você tem que fazer isso, se você não fizer, você não é protagonista. Você tem que fazer aquilo, vá lá e faça. Não, não vai ser essa forma. A gente a vai gente estar cobra, lá. Né, Renato, às vezes. Isso, né? Então vocês onde vão... Onde está esse jovem protagonista? Cadê o protagonismo, jovem? E passar na cara, né? Isso, Romário. Então, entendendo essa autonomia relativa, entendendo... Né, quais são os níveis de protagonismo, vocês vão mergulhar muito bem nisso, vocês vão ter condições para ir canalizando, conduzindo, apoiando o jovem a chegar lá, mas ele vai chegar com a sua autorreflexão. Vocês vão perceber que eles vão ter um momento para estar sempre refletindo sobre algumas posturas, e isso vai ajudar muito, não na disciplina do protagonismo, vai ajudar no estudo orientado, vai ajudar no projeto de vida, vai ajudar no colabore, vai ajudar em todas as disciplinas. Porque a forma que foi montada essa disciplina é para dialogar com as outras disciplinas. Vai dialogar com a sociologia, vai dialogar com a história. Quando vocês conhecerem lá as temáticas, vocês vão perceber que o estudante ele vai ter um outro olhar em relação à biologia, à química, ao meio ambiente, né? Então, é para fazer essas conexões, esses diálogos, e apoiar cada vez mais os outros componentes a partir dessa... movimentação. Mas é isso, sair da autonomia relativa e conquistando cada vez mais a sua autonomia autêntica. Exatamente. A gente vai se ater mais a esses pontos, né, de conceitos, heteronomia, autonomia, até a anomia também, um pouquinho mais à frente, quando a gente for apresentar a disciplina. Mas é nessa linha, né, a gente atua nesse processo de apoio, de condução, na travessia desse estudante, né, no processo aí de inserção na vida pública, na sociedade. Me permita só mais um adendo. Teve uma pergunta aqui que eu mexi o mouse e fui logo nela e eu gostei bastante. Wagner, ele diz assim... Traga pra gente. Wagner, obrigado, Marco. Wagner diz assim, tem pessoas que são mais protagonistas do que outras, como resolver esse impasse? E é uma grande verdade, Wagner. Você vai perceber que tem estudantes que eles estão assim, lá na frente. E tem outro que está ali bem tindo. Inclusive, quando é para participar de determinadas ações, ele foge, ele sai, ele não quer participar. E isso são indicadores. Isso é um termômetro para que você perceba que algumas coisas naquele jovem ali, ele ainda não está conseguindo desenvolver algumas habilidades. Uhum. Né? Inclusive, habilidades que a gente vai mostrar, que a própria BNCC almeja que o estudante... né, conquista. Então, vai mexer e, muito vezes, isso. Renato, tem aquelas individualidades. Nós sabemos que tem estudante que gosta mais de escrever. Tem estudante que gosta mais de apresentar trabalho, seminário, né? E já tem aquele que gosta de fazer tudo. A gente vai deixar de tentar ali instigá-los a desenvolver essas duas vertentes? Não vai. Mas sabemos que até mesmo na vida adulta e tal, já tem aquelas pessoas que vão por caminhos mais distintos. A gente também tem que evidenciar nesse processo se determinada atuação ou não participação está sendo algo danoso também para o jovem, né? Isso. Que, inclusive, vocês vão conhecer... os vários perfis de jovens. Tem um jovem que ele é idealista, ele é muito bom para o planejamento, mas ele é muito devagar para a execução. Tem um jovem que ele já é para a prática, né, Romário? Ah, eu quero ir, eu quero resolver tal, mas o planejamento é zero, né? Então, vocês vão conhecer esses vários perfis, né? O tipo de jovem, e a gente, conhecendo o tipo de jovem, a gente vai conhecer
as características que acompanham cada um e vai chegar nesse ponto que você trouxe, Wagner. Foi muito boa esse teu questionamento. Por isso essa imersão. Mas as dinâmicas que foram preparadas até a quarta unidade, ela vai buscar trabalhar isso, o envolvimento, o desenvolvimento do espírito gregário, eles trabalhando em equipe, eles... Então, vocês vão depois trazer esse feedback, tá certo? Para a gente. Muito bem, né? E diante dessa nossa fala, né, nessa reflexão quanto à travessia, quanto à saída da heteronomia para a autonomia, eu reflito muito em um poema que tem de Mário Quintana, né, que fala sobre a saída, né, do jovem felino da caverna, né, farejando ali o vento, indo em busca ali de sanar suas curiosidades. E ele diz: jovem, olha, a vida é nova. A vida é nova e anda nua, vestida apenas com o teu desejo, não é? E caberia a nós, enquanto educadores, estar conduzindo os estudantes nesse processo, enquanto modalidade de ação educativa, né? A gente tem que se ater a isso, modalidade de ação educativa, porque a gente não vai ultrapassar as barreiras pedagógicas, né, para adentrar nas questões mais familiares, não é? Então, cabe, enquanto instituição escolar, enquanto educadores, estarmos apoiando o jovem, né, nesse processo, sim, não é mesmo? Então, o Renato falou sobre algumas formas de não participação, não é mesmo? E a gente vai trazer aqui três dessas formas de não participação que acontecem muito no ambiente escolar, na vida, até para com quem já é adulto e é se colocado na situação de ser manipulado ou ser apenas um símbolo representativo ou apenas um ato de decoração. Pois é, né? Se a gente acompanhar aqui o que cada um desses níveis aí, né, de não participação traz, é algo que a gente deve, ao máximo, evitar ao longo da condução da disciplina. Né? Só um adendo aqui, uma professora perguntou, vai ter um material orientador, vai ser só tópicos como um estudo orientado? Gente, vocês vão pegar as sequências toda instruída, inclusive com aulas já com slide pronto, mas e vocês vão ter, tá lindo o material, né, Romário? A gente tá ansioso são também para apresentar. Aulas, né? Renato, são 40 aulas estruturadas, o primeiro bimestre todinho vem trazendo slide para cada aula e vocês vão ter o arquivo editável. Vocês podem imprimir nas aulas de protagonismo as referências de vocês, né? As histórias de vocês, a vida de vocês também. O material ele está pronto, porém aberto para que vocês, na sala de aula de vocês, possam imprimir, né, as suas concepções, especificações, né, acerca do desenvolvimento aí do protagonismo e das ações que nós vamos estar propondo. É isso, Renato, eu me empolgo para falar. A gente está ansioso também para apresentar o material. Tem essa flexibilidade, né, Romário? O professor ele conseguir mexer de acordo com sua comunidade, ou seja, não é um material fechado. Mas vamos deixar para daqui a pouquinho, porque já tem gente. Ah, quando é que vai começar? Gente, estamos quase lá, mas é importante trazer essa recuperação teórica, trazer esses itens para que vocês tenham esses cuidados na hora de abordar a disciplina. Né? Então, a gente tem aqui a questão da manutenção, né, Renato? Que não partiu de sentei aqui um belo dia, tomei uma água e vou criar uma disciplina. Não foi isso. Foi um processo histórico, uma reflexão de 6 anos de implantação de educação integral no estado da Paraíba. Eu queria mandar um abraço aqui para o pessoal da Brás do Rego, lá em Boqueirão. Se eu não mandar, a Margareta aqui me dá uma pisa, tá certo? Um abraço, Margareta. A equipe daí é muito querida. Todos vocês são muito queridos, né? Mas vamos lá. Questão da manipulação, Romário. O nível mais baixo de participação, onde os estudantes se utilizam dos jovens como meios para justificar os fins. Então, estão precisando urgente tomar uma providência em relação à escola. Ok, perfeito.
Os estudantes são parte desse processo. Mas é muito importante que eles se reconheçam, não que eles sejam conduzidos. Vocês vão lá e tem que fazer, vão ter... Né? Então, a gente tem que ter muito esse cuidado, senão a gente acaba deturpando o protagonismo. É o que a gente quer, ou o que o estudante percebe, o que o estudante sente a necessidade. Aquela frase muito lúcida e feliz que a Raposo trouxe agora há pouco, né, Cristiano? Então, muito esse cuidado, gente. A disciplina de protagonismo, ela tem que ser levada de uma forma que você conduza com o máximo de zelo e ética possível, para que você não direcione os seus apelos pessoais como sendo do estudante, tá certo? Mesmo que seja do coletivo, mas tem que eles terem, né, essa reflexão de que é algo importante para eles, não a gente dizer, vai lá e faz, tá? Oi, Romário. Pode acontecer, né, em vários momentos e atuações da escola. Por exemplo, a gente vai fazer o orçamento democrático da escola. Então, o gestor previamente leva uma listinha do que acha que precisa na escola. Ah, eu vou colocar isso, isso e isso para os estudantes escolherem dentro disso. Aí, na hora da fala, ele já diz, tem que ser isso aqui e tal. Antes, ele não faz uma pesquisa de opinião. Ele não vê o que realmente está precisando. Às vezes, já leva algo fechado e não se abre para entender as necessidades dos estudantes, né? Isso aí já é um processo de manipulação, fazer com que o outro, né, chegue a um consenso sem ter lhe dado a possibilidade ao debate. Excelente, Romário. E aí, gente, tem gente perguntando aqui, vamos tirar as dúvidas sobre a disciplina, vamos, daqui a pouquinho, já estamos quase entrando nela, tá certo? A questão do grupo do WhatsApp, a gente vai reforçar com os assessores regionais e a gente quer receber vocês daqui a pouco nos grupos de WhatsApp para a gente compartilhar algumas coisas, começar os alinhamentos, né? Então, vamos tirar dúvidas sobre o funcionamento da disciplina, estamos quase lá, né? Mas vamos continuar aqui. Do tempo, né? Como foi estipulado, vamos seguir essa linha e logo mais a gente vai estar trazendo as especificidades da disciplina de protagonismo. Já pontuando para vocês que nós já temos um mês para a formação mais a fundo, para adentrarmos nas especificidades. Vocês logo vão ficar a par em relação a essa questão, né? Eita, velho. Renato. Oi. Posso falar? A formação que você falou, né? Então a gente vai ter um momento mais específico para ir trabalhando alguns detalhes, tá? Então, Isabelle, segura aí a dúvida que a gente vai ter o maior prazer de tirar daqui a pouco, tá? Então, um outro nível, né, Romário, de protagonismo deturpado é a questão do simbolismo. Quando os jovens participam de uma ação, né, mas no fim sua participação não trouxe nenhum impacto. Ah, eu fui lá para a manifestação porque mandaram eu ir e eu fiquei olhando de longe. Nem sabia do que era. Né? Então, ele participou de determinado evento, determinada ação, ele não se sentiu parte daquela construção. Não trouxe nenhum impacto na vida dele. Que é muito semelhante também ao nível da decoração. Ocorre quando os jovens estão servindo de cena. Como levar um espetáculo, um passeio, a organização, né? Fazendo número. Aquela plaquinha. Segura aqui essa plaquinha. Segurei. E a foto. Foi para quê? Foi para nada. Aí depois o menino tá lá no relatório que o gestor faz da escola, né? Que o professor faz. Ou que... Não tô dizendo que é vocês não, viu, gente? Pelo amor de Deus. Tô dizendo, assim, exemplos que podem acontecer, né? E aí o professor vai lá e fala, o estudante tal participou de tal atuação, desenvolvendo tal processo na escola. Aí você vai e pergunta pro menino, e aí, o que foi que tu fez? Aí o menino segurou uma plaquinha e tirou uma foto. Pois é. E aí, Romário, o Lélio, ele traz assim, liberdade não é protagonismo. É justamente isso. A gente tem que ter o cuidado que o protagonismo, o estudante protagonista, ele é fonte de liberdade, mas também de compromisso. Né? Se a gente trabalha só a questão da liberdade sem ele se sentir fonte de compromisso, aí a gente vai estar desenvolvendo também um protagonismo deturpado. Né? O estudante ele tem que ser responsável, ele tem que ser consciente para as ações, né? Então, na tomada de decisão, precede antes a tomada de consciência. E é isso que vocês já estão entendendo a pegada, né? Para não fazer alguns passos que conduzam o estudante para um protagonismo deturpado. Ele tem que ser fonte de liberdade, compromisso, e assim vai, né? Ok, é isso.
E aí, né, você conceituando protagonismo, então a gente pode se perguntar, de fato, o que é ser protagonista, né? Então, a gente pode lançar essa pergunta aqui agora. Em uma palavra, meu querido chat, aqui, de várias pessoas que estão nos assistindo, do litoral ao sertão, como disse Tia Leia, passando do Curimataú, Borborema, Alto Sertão. O que é ser protagonista? Digam aí uma palavra, em uma frase curta, interajam com a gente, né? Tô vendo aí que tá começando a chegar as mensagens e a nossa produção vai começar a colocar aqui o que é ser protagonista, né? Responsável, tá surgindo palavras. Sente-se parte da ação. Muito bem. Deixa eu abrir aqui o chat também para ir acompanhando. Atuante, né? Olha aí, ter autonomia, ser o ator, ser proativo, né? Responsável, ser exemplo, corresponsável. Então, nós temos aqui, querido Renato, uma chuva de palavras do que é ser protagonismo. E nenhuma delas está fora da caixinha, não. Todas elas estão envoltas aí, de fato, do que é ser um protagonista, né? É, são todos esses valores, são todas essas ações, são todos esses movimentos que a gente vai desenvolvendo aí no decorrer da nossa vida, que vai nos inserindo em ações protagonistas e que vai fazendo com que a gente tome as rédeas das situações, né? Porque ser protagonista, inclusive foi uma fala que eu vi por aqui, ser protagonista na sua vida vai também lhe fazer ser protagonista no trabalho, né? Ser protagonista em outras relações, em outras atuações. Então, o que é ser protagonista, Renato? Numa livre definição? Exatamente, Romário, né? Ser capaz de se colocar como construtor do seu projeto de vida, né? E de se ver como parte das soluções de problemas reais, né? De não ser indiferente a eles. Poxa, tanta coisa acontecendo no mundo, é aquela música, tanta coisa acontecendo e eu aqui jogando milho aos pombos, né? Vocês já ouviram essa música, tá? É não ser indiferente a eles, mas de atuar como elemento que contribui à sua solução. Eu visitei o ano passado, Romário, uma escola onde um clube de protagonismo percebeu uma situação de pauperização, de pobreza na cidade, e eles montaram, os estudantes perceberam e montaram um clube de ajuda humanitária, né? E aí eles começaram a se empolgar e fazer determinadas ações, e aquilo foi fantástico, porque eles não ficaram alheios à situação que eles não estavam passando, eles foram solidários, né? Então, é se colocar um sujeito construtor do seu projeto de vida. Trabalhar soluções de problemas reais, né? Não ser indiferente, contribuir, ser parte da solução. Então, tudo isso está muito relacionado com o que é ser protagonista. Mas daqui a pouco, a gente vai ter também algumas pessoas que vão falar melhor que a gente do que é ser protagonista, né, Romário? Exatamente, Renato. Eles vão falar um pouquinho, né, sobre a vivência deles enquanto protagonistas. Porque a Escola Cidadã, Renato, bem lembrado, ela tem esses espaços de desenvolvimento do protagonismo, né? Vamos rodar aqui a Berlinda. Temos um monte de ações, um monte de atividades. Além de outras disciplinas que impulsionam também o protagonismo juvenil, né? A gente traz a disciplina de protagonismo juvenil para ser aquele ali espaço a mais e que vai dar mais um respiro para o jovem desenvolver o seu protagonismo. E amarra o professor ali junto com o estudante como condutores daquele processo e apoiadores mútuos, né? Mas existem outros espaços. Renato, diga aí um dos que você gosta, assim, ou que lhe tem aí o maior apreço. Romário, olha só, quando a gente fala em espaço de protagonismo, de imediato já vem duas coisas na nossa mente, né? Líderes de turma, conselho de líderes, ou a questão do clube de protagonismo. Mas, na verdade, se a gente olhar aqui, a gente traz um resumo, tem outros espaços, tá, gente? A gente traz um resumo dos espaços de protagonismo na escola. Se Liga Prota, a inovação social e científica, que é bem comum na base técnica, nas escolas técnicas, né? CEI 9,
a monitoria. Gente, vai ter um momento onde essa disciplina vai falar sobre monitoria e vocês vão se sentir assim maravilhados, eu creio, né? Porque a gente vai propor que o estudante ele se envolva nesse espaço de protagonismo, vou dar o spoiler agora, né? Mas que ele se envolva nesse espaço de protagonismo e vai contagiar as outras disciplinas também. Então, de repente, vocês vão ter ali estudantes monitores se sentindo parte do processo de ensino-aprendizagem de uma forma bem mais explícita, né? Então, eletivas, liderança de turma, empresa pedagógica, estudo orientado, quando os meninos vão ali para aquele grupo e começam a tomar as rédeas, começam a apoiar os colegas, né? O acolhimento diário, que espaço, o marco zero, né, Romário? Que espaço fantástico, né? Sim. Estamos no momento de acolhimento, Renato, inclusive... É uma das minhas das práticas educativas que eu amo muito de paixão, que é o acolhimento, né? O inicial e o diário também, né? Que fazem todo esse processo de inserção aí do jovem nessa recepção, nessa condução, nessa afetividade que surge, né? Nesse afeto que é trocado entre dois seres. O acolhimento é quando uma pessoa se revela para outra e vice-versa, não é um abraço, um gesto de bom dia verdadeiro, não é mesmo? Eu gosto muito da prática do acolhimento. Mas, antes de você concluir, quando a gente vai para o lado imbativo e o jovem idealista e tal, eu tenho um apreço muito grande pela liderança de turma e pelo movimento do Grêmio Estudantil. São coisas que eu gosto muito, né? Gosto muito, me envolvia muito enquanto estudante na escola. Isso mesmo, Mário. E eu gosto muito também, né, da questão dos clubes e da liderança de turma. Eu creio que quando você é um bom líder e você consegue fazer com que seus colegas não esperem só um momento de representatividade, mas que eles também se sintam ali como líderes, né? Aí você vai longe. Então, é isso que a gente vai trazer muito em relação a essa disciplina, que os professores consigam ser essa ponte, esse apoio também aos gestores, para fazer com que os demais estudantes da turma também se vejam como líderes servidores, né? E não apenas o líder que é eleito. Então, vocês vão trabalhar isso, vai ser bastante legal. Eu gosto muito da liderança de turma, quanto espaço protagonismo, Mário. É muito bom. E aí, gente... Chegando no nosso primeiro bloco, né? Esse é o nosso primeiro bloco. Vamos deixar aqui como indicação de leitura, dentro das várias outras leituras que nós vamos indicar para vocês na liberação do material, nós temos o protagonismo juvenil, que é o percursor, como eu falei para vocês, da discussão do protagonismo juvenil no Brasil. Nós temos desse livro... teses, dissertações, discussões e aprofundamentos e várias outras coisas que se ramificam, né? E conversam aí sobre o protagonismo juvenil, né? Eu deixo aqui a indicação, estaremos disponibilizando também o PDF para todos vocês, certo? Darem aí uma conferida, uma olhadinha no livro de protagonismo juvenil. Renato, Tem autores negros? Tem, com certeza, né? Tem uma turma boa aí nas referências, tá certo? E, gente, uma coisa que vai ser bem legal, vocês vão estar em contato conosco nos grupos e vocês vão fazer parte dessas construções, né? A disciplina está sendo plantada agora no primeiro ano, mas vai ter segundo ano, vai ter terceiro ano, futuramente, vocês vão ser parte dessa construção. Lembre-se que vocês Exatamente. São pioneiros, vão estar implantando, tá bom? Romário, é isso. Muito bem, Renato. Renato vai tomar uma água agora, gente, né? E aí, eu vou convidar aqui, eu vou até desprojetar. Tira aí, produção. Renato vai tomar aquela água, eu vou dar uma desprojetada aqui. Produção, dá uma tiradinha aí do slide de cena. Eu vou convidar, né, agora, para participar dessa live formativa, né? Já, depois desse momento, nós vamos ingressar na apresentação da disciplina de protagonismo, mas a gente não fala de protagonismo sem trazer jovens aqui, né? E jovens que estão aí participando e atuando em ações de protagonismo em nosso estado. Yasmin já está por aí,
Flaviano também já está por aí. Olá, Yasmin. Flaviano está conseguindo, se não conseguir mostrar o rosto por conta dos dados, pode só falar, a gente está aqui também ouvindo. Bom dia para você, Yasmin. Bom dia para você, Flaviano. Bom dia, Mário. É um prazer estar aqui. Flaviano? O Flaviano, né, Yasmin, tá de uma escola hoje que ele foi fazer um processo de acolhimento lá e tal, e tá tentando se conectar com a internet. Enquanto ele se conecta, Yasmin, aí ele chegou. Bom dia, Flaviano, tá ouvindo a gente? Consegue falar? Tá um pouquinho ruinzinho. Flaviano, tenta deixar a câmera desligada, você fala pelo áudio, tá bom? Enquanto a Yasmin se apresenta. A Yasmin, apresenta um pouquinho sobre a sua história, sobre sua trajetória, o que você faz hoje para o pessoal, enquanto a Isabel e o Renato estão ali, ó, tomando aquela aguinha, se preparando para a nossa próxima parte da nossa live. Então, como você mesmo já disse, nós somos jovens protagonistas egressos, que eu vim lá da ICT Buriti, em primeira gré, e eu desenvolvi meu protagonismo na escola. Cheguei lá sem saber de nada, sem saber nem o que era protagonismo, sem saber mesmo das minhas capacidades. E com o desenvolvimento, com a ajuda dos professores, com as aulas, a monitoria, com todos os projetos que a escola me trouxe, eu consegui descobrir a minha capacidade de ser protagonista. Ah, muito bom, Yasmin. Muito legal. Flaviano, e você? Onde descobriu o seu protagonismo? Foi na escola também? Na verdade, Mário, vocês estão me ouvindo bem? Eu estou com problema com a conexão, Sim. tá? Porque eu estou numa escola fazendo acolhimento, mas eu espero que dê certo. Eu descobri meu protagonismo já desde criança, eu já nasci com ele, sempre fui muito protagonista, muito para frente. Mas quando eu entrei na escola integral, ele foi moldado ainda mais pelos professores e pelo gestor, que me auxiliou muito. Tanto porque eu não queria aceitar o modelo integral, eu entrei na escola contra a minha vontade. Daí os professores conversavam muito comigo, apresentavam o modelo, falava como seria vantajoso estudar lá. E a partir disso eu fui sendo moldado como ser protagonista. E eu fiz várias ações ainda na escola, e agora estou aqui junto com Yasmin, fazendo parte da CEGEP, como bolsista. Isso mesmo, os meninos, eles hoje são jovens protagonistas, né? Que compõem aí as ações de protagonismo da Secretaria de Educação, atuando aí em várias ações, acolhimento, formações, semana de protagonismo, né? E conta pra gente, Yasmin, voltando com você, os professores, né? Ou a importância que os professores tiveram no desenvolvimento do seu protagonismo. Eu sei que vocês têm umas histórias aí interessantes, né? E aí, temos muitos professores nesse momento assistindo essa live formativa, né? Traz uma fala para eles, só para a gente poder articular um pouquinho o que a gente estava trazendo aqui, né? Estávamos falando da ação do professor, da ação educativa, e você foi uma estudante de uma escola, jovem egressa, né? Que está aqui agora com a gente. Todo seu. Além de dar a oportunidade, né, que eu acho que quando se dá a oportunidade ao jovem, ele consegue se descobrir. Então, eu tive a oportunidade na mentoria, em liderança. A minha primeira oportunidade foi em liderança de turmas, que eu tinha vindo de uma escola particular, não sabia nem muito o que era liderança de turma, não sabia de nada da escola integral. E a gestão estava passando nas salas para falar sobre a liderança de turma. E a professora me indicou, fez, ó, por que não vai Yasmin? Ela é uma boa aluna e eu não nem falava dentro da sala de aula. E do nada eu cheguei lá como líder de turma e descobri assim uma nova capacidade de desenvolver habilidade de comunicação, de ir lá e fazer, de planejar coisas. E isso para mim foi esplêndido, porque eu não tinha segurança em mim de fazer aquelas coisas. Mas quando a professora me deu a oportunidade, me deu escuta, ela me ouviu, ela me disse,
me trouxe a segurança que eu era capaz. Então, eu fui lá e fiz. Muito bem. E você, Flaviano? A minha primeira experiência como protagonista, assim como Yasmin, foi ser líder de turma. Eu cheguei na escola e em um mês de aula eu já estava sendo líder de turma da sala, indicado pelos próprios alunos, disseram que eu falava muito bem, que seria ótimo para mim. E aí a gente conversa com a gestão e ele aceitou e virei líder de turma em um mês de aula. Mas foi ótimo para mim, para o meu crescimento. E daí, pronto, só fui recebendo indicação de ir para a escola, de coordenador e tudo mais. Ah, muito bom. Na trajetória de vocês, né, vocês encontraram esse protagonismo na escola mais a fundo. É isso? Ah, eu as cabecinhas aí mexendo. Com certeza. Tudo bem. O que vocês acharam? Porque vocês estão todos os dias, eu tô abusando ali vocês nos grupos de WhatsApp, conversando, mandando mensagem, né? Vocês chegaram já a ver algumas coisas. O que vocês acharam, né, dessa ideia de termos uma disciplina de protagonismo juvenil? Eu acho, eu já estava até comentando com o Flaviano, que a gente viu que essa disciplina ela vai trazer não um protagonista só para uma pessoa, que é muito focado nisso, as escolas. Na sala tem um protagonista. Então, essa disciplina vai envolver toda a sala, que todos ali são protagonistas. Como o Mário fala toda vez, todos na escola são protagonistas. Mas, às vezes, eles não conseguem se desenvolver, eles não conseguem ter oportunidades. Então, quando é dada uma oportunidade, mesmo que seja pequena, é aberto um espaço gigantesco para que aquele menino se desenvolva, para que ele construa sua própria trajetória. Muito bem. Fabiano, você chegou a comentar, não foi? A gente estava conversando um pouco sobre a disciplina, vocês me mostraram uma cartinha, né, de uma estudante que teve a vida mudada ali pela atuação de um professor. Você acha o quê dessa implantação dessa disciplina? Mário, eu gostei muito da ideia da disciplina e da implantação, pelo fato de ensinar não só aos alunos a prática, como também a parte mais teórica. E além do acolhimento, semana de protagonismo, agora a disciplina vai ser algo constante, que eles vão ter toda semana. Então, assim, toda semana eles vão poder aprender um pouco mais sobre protagonismo e, assim, desenvolver mais protagonistas nas escolas, mais líderes de acolhimento, mais líderes de turma. Para que não fique muito só focada ali em um protagonista, como Yasmin falou, mas que todos eles tenham essa oportunidade e tenham essa desenvoltura para ser protagonistas. Muito bem, Rivanildo não, Fabiano, Yasmin. Rivanildo é o nosso cameraman, projetor e tal, que está aqui fazendo todos os ajustes aqui da live. Yasmin e Fabiano, muito obrigado, né, pela fala de vocês. Certo? Obrigado por vocês terem aqui vindo compartilhar um pouquinho disso com a gente, né? Do ser protagonista, da atuação de protagonismo de vocês, tá? E eu sei que vocês estão hoje aí. O Flaviano tá numa escola, gente, tá lá acompanhando o acolhimento. A Yasmin tava na escola também, né? Acompanhando o acolhimento durante a semana. Então, um abraço para vocês, né? E a gente vai se vendo mais Romário, aí. Pode falar, Yasmin. posso, só para dar uma palavrinha, só para terminar com o que você falou na live, que o protagonismo, quando é desenvolvido na escola, ele vai abranger nas outras áreas da vida do jovem. Ou seja, quando eu comecei a desenvolver meu protagonismo na escola, eu perdi totalmente o medo e consegui ter segurança das minhas capacidades para desenvolver em outros lugares. Hoje, eu e Flaviano cursamos universidade, estamos na bolsa, estamos em outros ramos, porque a gente tem essa segurança da nossa capacidade que foi desenvolvida na escola. Então, é muito importante, principalmente para quando o jovem for sair da escola, para ele não ficar perdido. Meus professores diziam, quando a gente perde os alunos para a sociedade, né? Quando a gente for para a sociedade, a gente não ficar perdido sem saber o que fazer. Entendi. Pois bem, né? Certamente você, Yasmin, e você, Flaviano, que deu uma saidinha aí, eu acho que foi um pico de internet, né? Tiveram aí toda essa transformação desenvolvida aí pela escola com a condição dos professores de vocês. Muito obrigado,
viu? Cheiro para vocês. E a gente se vê logo mais. Eu vi um comentário aqui embaixo sobre um podcast de produção. Vocês conseguem colocar novamente? Eu já vou chamando, enquanto isso, o Renato e a Isabel para voltar para cá, né? A gente vai fazer esse momento de apresentação da disciplina. Olá, Isabel. Olá, Renato. Tinha um comentáriozinho aqui sobre um podcast. A produção acho que vai colocar o... Pronto, olha aqui, ó. Vai ter, gente, uma gravação, tá? Com o professor Danilo, lá no podcast dele, chamado Bolacha Pedagógica. Olha o nome do podcast, tá bom? Sobre a disciplina de protagonismo juvenil, hein? Professor Danilo, que é professor aqui da rede, né? Ele vai fazer essa gravação, tá bom? E, ó, a gente vai compartilhar aí para vocês, hein? Já tá, ó, avisando que vai rolar esse podcast. Vai ser ao vivo, inclusive, essa gravação, hein? Beijão, professor Danilo. Renato, Isabel, agora é a hora, né? Produção, pode jogar aí nosso slide na tela. Vamos apresentar agora e especificar a nossa disciplina de protagonismo juvenil, da heteronomia à autonomia. A gente começa, e é claro, é assim que tem que começar, todo o processo de construção de alguma coisa que vai ter impacto, né, na nossa educação, fazendo uma reflexão da nossa rede de educação, né, e do desenvolvimento do protagonismo juvenil. E a Isabel e o Renato estão com vocês 3, 4 vezes ao ano, de forma presencial ou virtual, desenvolvendo ciclos de acompanhamento, né? E eles bem sabem, eu também fui consultor de núcleo, que nesse momento é quando a gente consegue perceber as necessidades da escola, né? Então, o que é que a escola necessita em termos de protagonismo? Então, quais foram, já observando aqui na tela, essas constatações, né, que a gente observou, mas para esmiuçar melhor, para trazer uma fala do que vocês observaram, Isabel, Renato, qual é ou qual eram as percepções de vocês quanto ao protagonismo durante esses movimentos de ciclos, não é? Vamos começar pelas mulheres, Renato, né, pelas damas, Isabel. Oi, Romário, gratidão. E aí, a partir desse momento, né, desse acompanhamento, a gente foi percebendo algumas fragilidades, né, em relação às reuniões de líderes, em relação à atuação dos clubes, à questão dos grêmios, em relação às ações protagonistas. E aí, pensando, né, tendo como base essas constatações, né, pensamos em uma disciplina, criar, de fato, né, uma disciplina atrativa aos jovens. Né? E assim, a partir das atividades propostas, deve desenvolver o protagonismo autêntico. Né? Então, para tanto, né, partindo aí dessas constatações, pensamos em encontros educativos, né, que vamos apresentar posteriormente, que fortaleçam aí a movimentação dos espaços de protagonismo, não é isso, Renato, Romário, existentes na escola, né? Como também propomos aí atividades que visem aí ampliar os mesmos, né? Fazendo com que os estudantes, eles protagonizem todos esses momentos. Não é verdade, Renato? Então, Isabel, na construção dessa disciplina, né, e a gente agradece a Gabriel, a Leia, a Romário, né, pela confiança, pelo espaço que foi dado para que a gente pudesse fazer essa construção, né? Então, a gente não fez essa construção sós. Né? A gente partiu de algumas constatações, de levantamentos, de opiniões dos gestores para fazer essa construção. Né? Então, no farol da secretaria, sempre quando a gente ia ao ciclo, os gestores, né, eles traziam algumas dificuldades e a equipe escolar também. Né? Então, por exemplo, os gestores falavam, olha, as reuniões de líderes com os líderes de turma, eles não estão participando como gostaria, né? Os líderes estão tendo dificuldade em relação à condução com sua turma, não tive tempo de reunir, seria tão importante que tivesse um momento para que
essa formação junto aos líderes fosse constante, mas, enfim, eles traziam sempre essas dificuldades, né? E aí, a fragilidade em criar e manter clubes ativos, né? Então, essa dificuldade de ter clubes funcionando na escola também era uma constatação muito forte, né? Fragilidade nos estudantes monitores. Então, as escolas sempre queriam a condução também, a participação dos estudantes nas monitorias, mas não era muito disseminado essa prática, né? A questão dos grêmios, praticamente inexistente. A fragilidade no protagonismo autêntico, né? Os estudantes, como eu falei, autonomia relativa, onde eles eram autônomos para algumas coisas e não para outras. Então, foram algumas das constatações, para além, como eu falei para vocês, né, das questões pedagógicas que envolvem essa disciplina. Vocês vão perceber que, assim como o Collabore 9, ela tem uma pegada muito forte em relação a metodologias ativas, a gamificação, tudo isso para corresponder a algumas habilidades que a BNCC exige. Então, essa metodologia de êxito veio nesse sentido, para fortalecer a BNCC também, né? E ajudar a desenvolver algumas habilidades. Tá? Então, vocês vão, com base nessas constatações e com base no potencial que essa disciplina traz em relação ao apoio da BNCC, foi que a gente pensou num formato onde os professores, com toda a sua expertise, pudessem também trazer suas contribuições, né? Então, não fica mais só o gestor com o contato com o líder, os professores articulando essa disciplina com outras, essa metodologia de êxito, né? Com outras disciplinas da BNCC, aí vocês vão ter um salto em algumas, no desenvolvimento de algumas habilidades, né? Então, é nesse sentido que a gente pensou esse formato que vamos apresentar para vocês. Pronto, isso mesmo, Renata. Então, surge, né, o protagonismo juvenil, a disciplina de protagonismo juvenil, com essa necessidade, né, de fato, de sanar essas fragilidades que a gente observou na escola, né, durante os ciclos, durante as minhas reuniões com estudantes, durante as visitas, né, durante todo esse processo de implantação e de difusão aí do modelo integral que coloca o jovem como centro aí de todas as ações. Então, fizemos vários processos reflexivos. Um deles, que achamos muito importante trazer para vocês, foi um mapa da empatia que foi desenvolvido para que a gente pudesse, para que a gente pudesse refletir um pouco sobre o jovem paraibano, né? Nesse momento de saída, esperamos que seja, né, de uma pandemia, ainda estamos vivenciando esse processo, mas estamos nesse caminho, né, de saída de uma pandemia, né, e de inserção aí no ensino médio, quem está chegando no primeiro ano do ensino médio, saindo do fundamental. Então, realizamos uma observação, né, e trouxemos algumas constatações e evidências em relação à nossa juventude paraibana, que nos apoiou aí, nos norteou na construção dessa disciplina, certo? Então, o que pensa e o que sente esse jovem hoje, o que ouve, o que ele vê, o que fala e faz, quais são suas dores, não é? Quais são suas necessidades? Então, realizamos esse processo de reflexão, né, quanto à disciplina de protagonismo juvenil, e, né, o resultado culminou na elaboração das nossas sequências e das nossas aulas, né, que não serão aulas, vocês vão ver que a gente trata com uma nomenclatura diferente, algo próprio, né, saindo do limbo das aulas, vindo para encontros educativos, trazendo mentorias, certo? Isabel, Renato, vocês gostariam de especificar algo do nosso mapa da empatia, né? Ele é algo visual?
Então, volto a trazer a frase de Cristiano, gostei muito, né? O mapa da empatia, ela traz esse olhar sobre o que o jovem atualmente pensa, né? O que ele vê, o que ele ouve e como ele se comporta diante disso. Então, às vezes a gente tem um estudante que ele está muito apático e ele está ali sendo reprimido o tempo todo por algumas situações que ele não consegue ter a tomada de consciência, né? Então, essa disciplina vai mexer muito com essa sensibilidade dos estudantes, né? E do professor também, tá? É isso, Isabel. Perfeito, perfeito, Renato. Então, pensando nisso, né, tendo como base o que o estudante ouve, o que ele sente, o que ele vê, né, o que ele fala e faz, pensamos, né, na proposta metodológica da disciplina. Né, pensamos, como bem Romário falou, nos encontros educativos, onde vocês irão ver posteriormente as unidades, ou na primeira unidade tem como objetivo, de fato, né, potencializar, apresentar e fortalecer a movimentação dos espaços já existentes no ambiente escolar, né? E para além disso, né, nas outras unidades, a disciplina protagonismo juvenil vem justamente fortalecendo, né, esse protagonismo em relação a outras perspectivas, tendo como base o ambiental, o digital, né, o social, ampliando, né, as possibilidades de atuação dos nossos jovens. Muito bem, Isabel, né? Obrigado, Renata, Isabel, pelas contribuições, né? Então, a gente teve todo esse momento de reflexão e de imersão para entender, de fato, a cabecinha ali dos jovens, esse momento de transição do fundamental para o ensino médio e o que a disciplina de protagonismo juvenil poderia contribuir diante de todas as outras disciplinas que nós desenvolvemos na escola, não é mesmo? Então, surge, né, a nossa disciplina. Então, nasce, né, diante do novo ensino médio, essa nova disciplina que irá, de fato, mexer com essas experiências de protagonismo dos estudantes, né, e integrando a parte diversificada do currículo presente nas escolas cidadãs integrais e técnicas. E esperamos, né, que elas inspirem os professores na criação desses espaços e dessas atividades direcionadas à solução de problemas reais, né? É pensar global e agir localmente. Então, qual seria o objetivo da nossa disciplina diante do que foi pensado, né, destrinchado e tal, diante do que nós já trouxemos aqui? É criar espaços para a formação e atuação juvenil, contribuindo para o fortalecimento e o desenvolvimento do protagonismo autêntico, nada de manipulação, nada de simbolismo, né? Por meio do envolvimento em projetos, práticas educativas e demais ações escolares, impulsionando o jovem para a construção de habilidades gerais da modernidade, né? É muito importante, da modernidade para a atuação no mundo global. Não é mesmo, Isabel, Renato? Isso, Romário. Como eu tinha falado anteriormente, né, vai impactar muito essa disciplina, não só no trabalho dela própria, mas no trabalho das outras disciplinas, né? A construção de habilidades, os códigos da modernidade, o apoio à BNCC, né? Então, tudo isso vai ser muito bem reforçado a partir do desenvolvimento das habilidades dos estudantes, acompanhado com todo o passo a passo das sequências que foram pensadas, né? Vocês vão, daqui a pouco, Isabel vai apresentar também a questão dos temas geradores. Então, a disciplina ela foi pensada para ir trabalhando temas geradores, né, que relacionam com a BNCC, seja na área das humanidades, das ciências naturais, matemática, enfim, engloba um todo. E vocês vão começar a perceber isso através dessa apresentação. Lembrando, gente, e aí eu faço esse adendo, que aqui vai ser só uma pincelada, né? Aqui a gente vai apresentar um pouquinho da estrutura da disciplina, muito embora vocês vão receber o material hoje, tá certo? Mas vocês vão também passar por formação específica, onde vocês vão conseguir, né,
conhecer como é que conduz cada encontro educativo, como conduz cada instrumento que foi pensado nessa disciplina. Então, não se preocupe que vocês vão ter todo um suporte para ir conduzindo, tá bom? Exatamente. Dessa forma, Renata. E aí, né, trazemos no material, vocês encontrarão no material, essas conexões com os componentes curriculares da BNCC, né? Parte diversificada, base técnica, como também orientações, não é isso, Romário, Renato, acerca dessas articulações. E assim, proporcionando ao professor, você professora, que irá lecionar a esta metodologia de êxito, uma abordagem interdisciplinar, né, a partir do alinhamento e planejamento de ações, né, junto aos demais professores, né, objetivando com isso o fortalecimento das temáticas, né, que serão apresentadas, serão movimentadas, abordadas por você junto aos estudantes, com base em várias óticas, né, vislumbrando com isso o conhecimento significativo dos estudantes, né, e o seu engajamento também frente às atividades realizadas. E aí, Romário e Renato, vale ressaltar, né, que esse alinhamento ele poderá ser feito via GPS, né, via estrutura que será apresentada posteriormente, nas reuniões de fluxo e planejamento das áreas, não é verdade, Romário e Renato? É isso mesmo, Isabel, né? Nós teremos toda essa integração, não é mesmo? E aí, né, começando de fato a especificar alguns detalhes sobre a disciplina, nós trazemos o seguinte: protagonismo juvenil, da heteronomia à autonomia. Esse é o nome da nossa disciplina, certo? Quando a gente traz da heteronomia à autonomia, a gente veio discutindo, o Renato bem pontuou, Isabel também trouxe as questões, eu também trouxe, né, a heteronomia ou autonomia relativa. Então, por que da heteronomia à autonomia, né? Vamos perguntar a Jean Piaget. Foi nele que o Antônio Carlos bebeu um pouco, né, da fonte para desenvolver esse conceito, né, da heteronomia da adolescência para a autonomia aí da vida adulta. Então, quando a gente vem, né, aí a gente percebe três conceitos aí utilizados por Jean Piaget na sua teoria do desenvolvimento da moral humana. Então, ele fala da anomia, que é um momento de negação à lei, né? É um momento onde a pessoa ela só vai realizar ações que tenham a ver com a questão biológica, né? É uma negação à regra, é um bebê, ou é uma pessoa que está ali atuando negando a existência de regras e leis, ou uma pessoa que tem algum problema, alguma, eu não sei se essa é a palavra, me foge agora, não é deficiência mental, né? É uma necessidade, eu acho que essa é a palavra, deficiência mental. Então, é a anomia, né? Está sendo desenvolvida ainda, é uma fase de desenvolvimento da moral, né? A moral não estaria ainda se aplicando numa pessoa que tem aí, que está nessa fase, na fase da anomia, né, onde todas as necessidades, como eu falei, né, são atendidas às necessidades fisiológicas, às necessidades básicas, tá bom? Na heteronomia, que é o conceito que nós iniciamos a falar, né, que é esse momento da travessia do adolescente para essa inserção na sua vida adulta, né, a obediência, né? Não há consciência nem reflexão, mas ao mesmo tempo, né, aí a gente traz Antônio Carlos Gomes da Costa a esse processo de início, né, de reflexão, né, de consciência, do início da participação, né? Existem as regras, né? O adolescente, ele precisa, se ele mora naquele velho estado, moro dentro da casa do pai da minha mãe, tem que obedecer. Então, existe, tem essa obediência, né? Ele já está ciente das regras do mundo.
mas ao mesmo tempo ele não teria essa liberdade. E ao mesmo tempo, essa liberdade vai sendo lidada, né, como aquela corda que vai afrouxando e o adolescente vai começando a ter voz própria, vai participando, vai atuando, o pai, a mãe vai dando esses espaços, ele vai atuando, não é mesmo? E aí ele inicia esse processo de transição da heteronomia para a autonomia. E aí, entre a heteronomia e a autonomia, há todo aquele processo que a gente veio discutindo lá na nossa fase inicial da live, né? Aquele processo de dar espaços e condições assistidos a priori para o desenvolvimento desse protagonismo juvenil. Até chegar, de fato, na autonomia, né? Que o Jean Piaget diz que seria a capacidade de governar a si mesmo. Para o Antônio Carlos Gomes da Costa, é aquele jovem que é entregue para a sociedade, que tem autonomia, competência e solidariedade, não é? É aquela formação integral do ser humano, que é o que ele diz que a escola deve entregar para a sociedade. Então, ele vai, bebe em Jean Piaget, reformula um pouco dessa teoria, né, da formação da moral e traz para a formação aí do jovem autônomo, competente, solidário, que nós tanto falamos na Escola Cidadã Integral, né? É a entrega de um sujeito responsável, disciplinado, justo, que não é indiferente, né? Que se coloca ali como aquele ser resolutivo. Quer dar uma palhinha, Renata? Eu me empolguei aqui falando de Jean Piaget. Tá. Vamos lá. Romar, volta só, por favor, ao slide anterior. Feita essa explicação do porquê da disciplina, volta só um pouquinho. Gente, agora a gente vai para a parte mais prática, tá? Vocês estão com tanta ansiedade, né? Então, vamos lá. Se vocês observarem aqui o encarte da disciplina, o nome da disciplina é Protagonismo Juvenil, da Heteronomia à Autonomia. Por isso que a gente fez tanta questão de dizer, né, como a gente pensou, como foi trabalhada a montagem da disciplina. Então, a gente almeja que o estudante ele saia desse momento de heteronomia até a conquista da sua autonomia autêntica. Então, é protagonismo juvenil da heteronomia à autonomia. Agora, vamos conhecer um pouquinho mais como é que essa disciplina vai se implementar, né? Vai ser implementada junto a vocês? Vamos lá? Pode seguir, Romário, por favor. Deu uma travadinha aqui. É, Gleidson, algumas pessoas que estão fazendo perguntas sobre a questão da disciplina na implementação, se vai ser presencial, online. A gente vai tirar todas essas dúvidas daqui a pouquinho, tá? Isso. Habilidades. Nós trabalhamos na disciplina de protagonismo juvenil com algumas habilidades. E aí, com algumas habilidades não, com as habilidades, né, da BNCC. Mas antes, a gente vai ir lá para os primórdios e tal, da construção ali do nosso modelo, e a gente encontra o Bernardo Touro, né? O Bernardo Touro, em Códigos da Modernidade, né, ele traz 7 competências necessárias ao jovem para sua atuação diante das necessidades do século XXI, né? Então, eu não vou ler, porque essas sete competências, elas se resumem nas nossas 10 competências gerais da BNCC. Na verdade, elas se ampliam, né? A gente sai de 7 e vai para 10, mas elas estão ali conversando intimamente, né? No relatório feito por Bernardo Touro, né, ele traz a importância de que os jovens absorvam, né, essas competências e possam se utilizar delas nesse momento atual de intensas transformações, né, nos próprios códigos sociais.
a gente diz o seguinte, né? Que hoje estamos dando aula para jovens que vão trabalhar em trabalhos, né, que ainda não foram criados. E talvez eles mesmos que criem essas novas funções. Eu nunca e jamais sabia que iria estar desenvolvendo essa função de especialista em protagonismo. Renata e a Maria Isabel, como consultores de núcleo, né? Ou o carinha lá que criou o Facebook, né? Então, hoje em dia, nós temos muito esse processo de criação, recriação, né? E os códigos da modernidade, depois eu volto no slide, se o Renato e a Maria Isabel forem especificar algum item, né? Mas os códigos da modernidade, eles estão em conversa com as nossas 10 competências gerais da BNCC. Romário, volta só um slide, por favor, para fazer um destaque. Obrigado. Então, professores, vamos lá. A Dalgisa, Gleitson, né, vocês estão interagindo bastante. Vamos lá. Será que nossos jovens, eles estão preparados, né, para receber criticamente os meios de comunicação? E avançando na pergunta, será que todos nós estamos preparados para receber criticamente os meios de comunicação? Né? Isso é bem atual. Tá? Capacidade de localizar, acessar melhor a informação, capacidade de planejar, decidir em grupo, né? Capacidade de fazer causa, resolver problemas reais. Então, todas essas situações, a partir desses códigos, serão trabalhadas nessa disciplina. Né? Pegando então, carona, Renato, pegando carona no seu destaque, já que você o fez, e aí me fez refletir, né? Tem uma charge famosa que coloca o jovem, né, dos anos 50, 40, dizendo, vendo o professor como aquela fonte de conhecimento. Né? E até o professor, né? ensina-me. E o professor ia lá, a fonte do saber, tal, e trazia. Hoje nós temos um mar, né? Nós temos um monte de computadores, redes, né? E o jovem está ali se afogando, e ele olha para o professor e diz, guia-me. Né? Então, a gente, diante desse processo, desse intenso processo de modificações, né, das maneiras de até aprender também, o professor ele também vai estar ali nesse processo de condução, né, de apoio, de orientação, de mediação do conhecimento. Para a gente prosseguir, Romário, aí eu faço mais um destaque. Professores, pela percepção de vocês, né, pelo que vocês vêm observando, né, durante o trabalho em sala de aula, será que, né, Luciana, será que nossos jovens, eles conseguem, eles têm a capacidade de compreender e atuar em seu entorno social, né? Ou será que muitas vezes eles se apresentam alheios, né? E nós, será que nós temos essa capacidade? Em algum momento, será que a gente também está alheios a algumas situações? Então, tudo isso, esses códigos vão ser recuperados ao longo da disciplina, né? E eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, tá? Mas vamos para frente? Vamos sim, Renato, né? Continuar, né, nesse processo aqui de exposição da disciplina, né? Que surge com o novo ensino médio, mas nós já sabemos o seguinte, né? O novo ensino médio, ele acoplou, né, acoplou as ações de protagonismo que já eram desenvolvidas amplamente em várias escolas integrais. Então, quando a gente fala, nova disciplina, né? Ao surgir o novo ensino médio, o novo ensino médio possibilitou esse espaço, né, dos itinerários para a gente inserir como disciplina, mas já era algo amplamente difundido, não é? Já era algo amplamente utilizado nas escolas, que tem aí o modelo de educação integral, né, difundido em seus estados. Então, o protagonismo juvenil, ele antecede, e o novo ensino médio acopla, né? Absorve, acho que fica mais bonito, absorve o que era desenvolvido em protagonismo juvenil, certo? Certinho. Pois bem. Vamos lá. Seguindo,
né, na apresentação. Vamos para a estrutura da disciplina de protagonismo. E a Isabel, que está ali embaixo, caladinha, eu sei que ela está ansiosa para esse momento, né, que ela diz que esse é o momento, né, que a gente vai ter uma visualização do que é a disciplina. Então, nós temos essa estrutura, né, e eu vou deixar aqui a Isabel falar, né, ela já está ali dando aquela respirada para falar. Vai lá, Isabel. Não, dessa forma, Romário. E aí, pessoal, temos a estrutura, né, da disciplina de protagonismo juvenil, onde no presente ano ela está sendo implementada, né, implantada aí na nossa rede estadual de ensino, na primeira série, iniciamos com a primeira série, onde serão abordados aí temas geradores, né, como protagonismo juvenil e escola, protagonismo digital, mais mentorias. Posteriormente nós vamos falar, né, de forma detalhada sobre esses encontros, protagonismo ambiental, protagonismo social, e aí segue a sua implantação de forma gradativa, não é verdade, Romário e Renato? Onde em 2023 será implantada, né, implementada na segunda série, em 2024 na terceira série. Então, no presente ano, Isabel, a disciplina de protagonismo juvenil, ela é movimentada apenas na primeira série. Não é isso, Romário e Renato? Muito bem, Isabel. A questão que foi até uma dúvida que foi colocada aqui no chat: a gente vai poder trabalhar essa disciplina no segundo, terceiro ano? Sim, tá certo? Porém, nos próximos anos, 2023, 2024, porque a implantação do ensino médio, do novo ensino médio, né, Romário? Ela se dá primeiro, a sua primeira etapa é para o primeiro ano, tá certo? Então, vai ser o momento de vocês se familiarizarem com essa disciplina, né, e conhecendo como é sua metodologia, e depois implantar nas outras séries. Gente, prestem muito bem atenção. Para essa primeira implantação, a gente pensou em o quê? Em quatro temas geradores, tá certo? Vocês já começam a conhecer esses quatro temas. Protagonismo juvenil, que o Romário vai fazer aí uma boa apresentação, né? Protagonismo digital, protagonismo ambiental, protagonismo social. Outras fases do protagonismo, outras temáticas, outros temas geradores serão contempladas nas próximas fases da implantação, tá bom? Então, esse primeiro momento é com dessa forma. Isso mesmo. Eu estou vendo aqui no chat, Renato, nós já temos várias perguntas, né? Vai ser presencial, virtual, vai ter material, vai ter sequência, né? A gente vai responder tudo isso. Nós temos aqui um momento já previamente pensado e articulado. Tá? Vamos responder de uma maneira geral. E o que não sanarmos nas lives, vamos sanar lá nos grupos de WhatsApp. Nós temos vocês nos grupos de WhatsApp, tá? E isso aqui também é outro tema de informação. A gente vai falar sobre isso, certo? Vamos continuar na exposição e a gente vai caminhando para essa retirada de dúvidas, tá bom? Então, nós temos um GPS da disciplina de protagonismo juvenil. Eu sei que está pequenininho aí para vocês visualizarem. Essa aqui é uma visualização geral. Tá? Então, só a título de informação inicial, nós teremos quatro unidades. Cada unidade tem um tema. Então, a primeira unidade é protagonismo juvenil e a escola. Segunda unidade, protagonismo digital. Terceira unidade, protagonismo ambiental. Quarta unidade, protagonismo social, como vocês viram anteriormente no slide anterior. E aí, vocês estão vendo, está bem colorido, não é? Toda a primeira unidade, ela terá 10 encontros educativos. E aí eu vou agora destrinchar esse GPS e pedir auxílio do Renato e da Maria Isabel para que a gente possa exemplificar e não esmiuçar, porque nós teremos uma formação de aprofundamento de cada unidade e vocês vão conhecê-la mais a fundo. Mas vamos fazer uma explanação geral do que será trabalhado em cada unidade. Unidade 1. Nós temos 10 encontros. E essa unidade, ela é aquela que vai trazer todo, digamos assim, o carro-chefe de ações de protagonismo da Escola Cidadã Integral. As duas primeiras aulas, nós vamos falar sobre o que é protagonismo juvenil e como desenvolver esse protagonismo na escola. A partir da terceira
né, do terceiro encontro educativo, nós vamos ter aí o debate de liderança, depois clubes, né, e outras ações. A nossa Isabel, né, ela atuou diretamente aí na construção e ajuste do material também para a liderança de turma e fala com propriedade, né, Isabel? Vamos dar uma palhinha para o pessoal. Gratidão pelo espaço, Romário. E aí, pessoal, tendo como base, né, as constatações apresentadas anteriormente, né, por meio do encontro educativo 3, iremos apresentar aí aos estudantes a intencionalidade da liderança de turma, né, seus benefícios, o perfil do líder servidor e de que forma atua, né, apresentando o conselho de líderes, promovendo assim um momento formativo, né, acerca da temática proposta, instigando também aí, assim, a reflexão, né, a autoavaliação e a atuação protagonista dos mesmos, né? E aí, no encontro educativo 4, Romário e Renato, né, nós iremos abordar, né, junto aos estudantes, as atribuições de um líder de turma, né, na Escola Cidadã Integral, né, promovendo com isso um espaço democrático, né, para a apresentação dos futuros líderes, né, debate aí de interesses e formas de atuação a partir da exposição de desafios. E aí vale ressaltar, Romário, que neste momento, né, os estudantes interessados a se tornarem líderes servidores, né, movimentando com isso a liderança da turma, já deverão ter realizado a inscrição, né, conforme edital de convocação aí para eleição de líderes, que deverá já ter sido lançado pela gestão. Não é isso, Romário? E aí, seguindo, né, com a proposta dos encontros, no encontro 5, né, ocorrerá de fato a eleição dos líderes. Né? Então, diante disso, né, será evidenciado neste encontro, né, junto aí aos estudantes, o conceito de democracia representativa, né, a sua relação com a eleição de líderes, né, articulando aí a liderança servidora também. E aí é importante ressaltar, vale, né, ressaltar, professores, professoras, que após a eleição que ocorrerá neste momento, né, a gestão publicará o resultado para a comunidade escolar, assim como organizará a posse, né, dos líderes e vice-líderes eleitos, como também entrega da cartilha, né, possibilitando aí a implementação, né, e movimentação intencional do conselho de líderes. Muito bem. Esse vai ser essas três, né, esses três momentos, esses três encontros educativos, onde o professor do primeiro ano, né, vai dar esse reforço de formação para os estudantes do que estarão ali, né, tendo contato com esses encontros, com essas temáticas trabalhadas. Como funciona hoje? O gestor faz a formação com todos os estudantes nesse processo, né? E ele vai continuar fazendo com o segundo, com o terceiro ano, e ele ainda é o responsável pelos líderes na escola. O professor, ele vai entrar como aquela pessoa que vai estar gerando o debate, discutindo, trazendo a temática para a sala de aula. E aí, gente, antes do Renato falar um pouco sobre os clubes, né, que é outro processo, outra ação de protagonismo que temos nas escolas, é bom ressaltar que cada encontro educativo tem uma data estipulada, né? E sim, eu tenho certeza, vocês já observaram, que a data já começa essa semana, né? Sabemos que essa semana é a semana, né, que iniciaram as aulas, mesmo que com o acolhimento. Então, não se preocupem que ajustes, alteração, mudança de cronograma, tudo isso vamos ir lançando lá no grupo, conversando com todo mundo. A gente tem essas datas para ter uma orientação de em que período vamos desenvolver essas ações, certo? Para olhar para o GPS e dizer, eu estou dentro do tempo,
estou dentro daquele prazo ali para desenvolver as ações. Não tem problema se oscila uma semana para cima, uma para baixo, porque sabemos também que há feriados, há dias que, mesmo no dia da sua aula, vai ter o feriado, você só vai conseguir dar aquela aula na próxima semana. Então, essas datas, elas servem como se fosse um norte, né? Para que não chegue no final do ano e a gente tenha 10 encontros, 5 encontros educativos sem ter levado para os estudantes, ok? Bem, sanada essa dúvida, né? A gente segue com os clubes de protagonismo a partir do 6º encontro educativo. Oi, Romário. A gente segue, né, Renato, com os clubes de protagonismo. Nós vamos ter 3 encontros educativos sobre clubes de protagonismo. E o Renato, ele atuou, né, na estruturação dessas 3 temáticas, né? Você quer explanar, Renato, sobre? Então, gente, uma pergunta que foi bem interessante aqui é se os professores iriam ficar responsáveis pelos clubes, né? A resposta é que, no geral, os professores da disciplina de protagonismo, eles vão ser o quê? Uma ponte, né, para o desenvolvimento do protagonismo. Mas as reuniões com os clubes de protagonismo, né, o monitoramento ainda vai ser da gestão, tá certo? Fiquem tranquilos quanto a isso. Vocês vão dar todo o alicerce. Uma outra pergunta que foi bem interessante, né, é a questão se era muita coisa para se trabalhar em relação ao protagonismo ao longo de 3 anos. Veja, gente, a gente está falando de desenvolvimento de habilidades que estão voltadas para a BNCC de uma forma mais lúdica, né? E vocês vão notar muito isso em relação aos itinerários também. Então, a nossa forma de ver o ensino médio, ela não vai ser só direcionada a disciplinas específicas do modo que a gente fazia sempre, né? Os estudantes, eles já exigem isso há um bom tempo, né? Reformulações na forma da gente conduzir. Tá bom? Mas vamos lá, vocês vão ver que essa unidade, ela tem essa roupagem, mas as próximas unidades, que alguém fez uma pergunta, a gente trata bimestre como unidade? Exatamente, tá? As próximas unidades, elas já não vão ser mais nesse formato, né? As próximas unidades, elas vão começar a abordar os temas geradores, aí vão para o que tanto vocês querem, a associação da BNCC com a disciplina do protagonismo. Então, imagina só, numa disciplina que está voltada para o protagonismo ambiental, o tanto de disciplinas da BNCC que podem ser correlacionadas e vão ser correlacionadas a elas, né? E eu digo mais, não só a BNCC, mas tem também a parte da base técnica, né? As intervenções. Então, o ganho vai ser gigantesco. Quando vocês forem trabalhar o protagonismo digital, nem se fala. Né? Dá para associar muita coisa. E o protagonismo social, a articulação, né? E o protagonismo social, a área de humanas vai ficar assim, poxa vida, né? Que bacana. Né? A gente espera que vocês consigam fazer essa articulação entre a disciplina do protagonismo, né? E todas as disciplinas. Tem momentos pensados para isso, tá certo? Então, essa primeira roupagem é como se fosse introdutória para as noções de protagonismo, né? Para que os estudantes comecem a se adaptar às formas com que eles vão fazer a autoavaliação, a participação, o engajamento, tudo bem? Então, essa roupagem é assim na primeira unidade. Depois vocês vão ter uma outra roupagem a partir da segunda unidade. Pois é. E aí a gente tem mais um encontro sobre monitoria, né? Que aí vai ter todas as orientações em relação a como desenvolver essa ação de monitoria na escola. E também teremos um encontro educativo, né, sobre grêmios estudantis, com a liberação de material. Então, o importante é que nessa primeira unidade, né, tá todo o material, terá um slide que vocês poderão usar como base, poderão inserir outras informações nela, enfim, né, é essa roupagem. Mas veja bem, é só na primeira unidade. A partir da segunda unidade, nós já teremos os encontros de mentoria. Veja só, se lá no primeiro lá na primeira unidade nós tínhamos 10 encontros educativos,
a partir da segunda unidade sairão apenas 5 encontros educativos e 5 mentorias, certo? Essas mentorias, a Isabel, ela pode falar com a maior, né, convicção ali, a gente estava no processo, todo mundo aqui construiu junto, mas a Isabel, ela esteve ali no processo criativo, né, da mentoria a partir de todas as nossas observações. Isabel, pode falar. Isso, Romário. E aí a gente começa, né, trazendo definição. Mas Isabel, Romário, Renato, o que são mentorias? O que são mentorias? E aí, pessoal, mentorias, eles são encontros, né, que ocorrerão, como bem Romário pontuou, intercalados aos encontros educativos, visando o acompanhamento das ações protagonistas desenvolvidas pelos estudantes. Então, a partir dessa movimentação intencional, né, dos espaços de protagonismo proporcionados, presentes na escola. E nesse contexto, né, o professor, ele atuará enquanto polo irradiador, né, trazendo aí a menção de Romário, enquanto polo irradiador aí de referências. Como, Isabel? Apoiando o estudante, né, no desenvolvimento de ações, dando as ferramentas, né, indicando os espaços necessários para que o jovem ele possa desenvolver a sua autonomia. E aí, como é que está organizado, estruturado esses encontros de mentoria, Isabel? Então, ao todo, né, falando na grade, né, anual, no currículo anual, serão 15 encontros, né, de mentorias, como já falei anteriormente, Romário falou, intercalados aí com os encontros educativos, onde os estudantes eles serão direcionados a partir de algumas temáticas, né, como plano de ação de clubes, o fluxo de reuniões de liderança, ações, né, desenvolvidas nos clubes, ações para o acolhimento, né, o PDCA dessas ações enquanto protagonista, então, cujo intuito, de fato, é fortalecer a movimentação desses espaços, né, já presentes na nossa escola, no nosso modelo de ensino, tá bom? E aí é importante reforçar que o professor ele atua nesse processo acompanhando o desenvolvimento do protagonismo aí dos estudantes e auxiliando o gestor, como bem Renato falou, Romário pontuou, escolar, na execução aí das atividades que são de sua responsabilidade. Ou seja, quais são? Né? Então, aí a liderança de turma, o acompanhamento, né, do desenvolvimento dos clubes de protagonismo. Então, ou seja, o gestor ele continua com suas atribuições, né? Onde o professor ele irá apenas auxiliá-lo, né, na movimentação intencional desses espaços junto aí aos estudantes. Né? E aí a gente reforça mais uma vez, Romário e Renato, né, o quão importante será o alinhamento, né, será de grande valia, né, seguindo aí o fluxo de comunicação para que, de fato, a mentoria possa acontecer com excelência. É isso mesmo, Isabel, né? E aí, gente, se repete, né? Nessa unidade, o diferencial é que a temática é o protagonismo digital, né? E aí as ações serão orientadas tendo em vista o protagonismo digital e as ações de protagonismo da escola, clubes, né, liderança. E aí a gente segue com a terceira unidade, cujo tema é protagonismo ambiental. Então, as mentorias elas vão estar ali se repetindo, porém com alguma diferenciação. As temáticas também se diferenciam, né? E a quarta unidade, a gente também tem a temática própria, protagonismo social. E aí também tem as mentorias, todo o processo de mentoria e as temáticas próprias. Não vamos aprofundar nessas temáticas seguintes, porque será aprofundada durante as formações dessas unidades, né? A priori é uma apresentação desse formato. E aí também, como eu já falei, vocês receberão o material, receberão as especificações lá no grupo do WhatsApp.
E aí, chegando na parte de distribuição e de organização, né? No quadro, no horário, é uma hora aula semanal. Cada, né, encontro desse é uma hora aula semanal com uma turma de primeiro ano, né? E quantos professores são? Nós orientamos que a cada cinco turmas, né? A cada cinco turmas de primeiro ano, tenhamos um professor. Se a escola tem seis turmas, aí a gente faz a divisão de forma igual. Três turmas para um professor, três turmas para outro professor, certo? Mas até cinco turmas, a gente consegue, né, ter um professor ali para aquela turma. E por que não pegar cinco turmas e colocar para cinco professores? A gente vai ter uma divisão, a gente precisa que tenha um alinhamento ali na condução das ações. É assim como funciona em projeto de vida. Até um determinado quantitativo de turmas, nós temos um professor. Logo em seguida, a gente tem uma quantidade, né, específica para cada realidade, tá bom? Então, essa é a primeira informação, ok? A segunda informação é sobre os instrumentos. Vamos usar dois instrumentos nessa disciplina de protagonismo juvenil, certo? Que é o diário de bordo, né? E o avaliação em foco. Vamos especificá-los? Não, mas vamos falar um pouco sobre. Renato, Isabel... Isso. Gente, quando vocês receberem um material, vocês vão perceber que no material, após a execução das aulas, né, após a execução do encontro educativo, né, vai ter um momento que o professor ele vai solicitar que o estudante ele faça o preenchimento de um instrumentozinho chamado Meu Diário de Bordo. Então, vai ter lá o tempinho que ele vai fazer esse preenchimento, é 5 minutos, né? E o estudante vai fazer um registro com base nas instruções que tem esse diário de bordo, que é bem didático, onde você vai solicitar. Estamos chegando no final do encontro educativo. Registra aí no diário de bordo e com base nas instruções que vocês vão passar para eles, eles fazem um registro que vai ajudar nesse segundo instrumento, que se chama avaliação em foco. No final da unidade, os estudantes tomando uma retrospectiva de como foi seu preenchimento de diário de bordo, vão fazer uma autoavaliação. Então, parte do processo da disciplina, em termos de nota e tudo mais, os estudantes vão se autoavaliar e o professor vai conduzir essa autoavaliação através desse instrumento chamado avaliação em foco. Então, quando vocês pegarem o material, forem conhecendo a unidade, forem conhecendo o encontro educativo, vão se debruçando sobre esses dois instrumentos. Tudo bem? É isso, Mário. E aí, na formação, a gente vai explicar e vai trazer várias estratégias, porque vai surgir aquelas ideias, ah, mas vai usar folha, ah, mas vai ter que imprimir e tal. A gente traz estratégias para vocês e a gente especifica, certo? E aí, pessoal, a gente tem, né, o perfil do professor, né, e algumas restrições. Professor de projeto de vida, né? Não pode lecionar essa disciplina, é uma carga já grande da disciplina. Colabore em 9, também não dá, né? E também não dá para ser professor da base técnica e assumir essa disciplina, tendo em vista toda a questão de choques, de horários, da carga de leitura que vocês vão precisar ter, né, diante de todas as ações, tá bom? E aí, né, outro ponto de alinhamentos. Nós temos as reuniões, vão lá na diretriz, na tabelinha de reuniões, e vocês vão observar que tem, assim como tem a reunião do coordenador pedagógico com o professor de projeto de vida, também tem a reunião do professor de protagonismo juvenil com o coordenador pedagógico, para que as ações da escola sejam alinhadas, né, em relação ao desenvolvimento da disciplina. Isso, muito bem. E é muito importante, professores, que vocês façam esse forte alinhamento com o CP, né, e depois o CP com a gestão, para que o CP também consiga passar alguns informes para as outras áreas, né, para as outras disciplinas. Então, esse alinhamento vai ser muito forte entre professor e CP, tá bom? Ah, chegou uma pergunta que está aqui, Romário, que está muito frequente. Fala aí sobre Pode os grupos. Falar. Ah, ótimo. Gente,
nós temos grupos do WhatsApp, né, do litoral, Borborema, Sertão, para tirarmos dúvidas e conversarmos acerca da disciplina de protagonismo juvenil. Se você é professor da disciplina de protagonismo juvenil e ainda não está nesses grupos, solicite ao seu gestor o link. Se ele não tem ainda, ele solicita ao assessor regional. Os assessores regionais estão de posse dos links dos grupos para encaminhar para os professores da disciplina. É lá que nós vamos mandar todo o material. Até o final do dia, estaremos encaminhando o link com todo o material, com toda a sequência que será utilizada na condução da disciplina de protagonismo juvenil, certo? E é falando em sequência, né, nas sequências didáticas, Renato e Isabel, já caminhamos aqui para o finzinho, né, da nossa apresentação, da nossa conclusão, né? Só para vocês terem uma visualização, chegando aqui nos finalmente do encerramento, só para vocês terem uma visualização da nossa sequência, vou compartilhar aqui rapidamente. Eita, vai mostrar o material, é Romário? Vou dar um spoiler, Renato. Que coisa boa! Gente, dá uma olhada como tá lindo esse material. E só enquanto o Romário baixa aí o material para projetar, gente, vamos ter aulas presenciais, sim, né? Dessa disciplina. E quando for alguma especificidade da escola, vai ser possível, sim, adaptar para o horário online, tá certo? Tudo isso vai ser conversado nos grupos. Ah, Renato, mas eu sou professor da disciplina e ainda não estou inserido nos grupos. Não tem problema, você vai conversar com a gestão da sua escola ou com o seu assessor regional e, de automático, ele vai te passar o link para que você comece a receber nossos alinhamentos nos grupos, tudo bem? Ok, Bruna? E aí está, Renato, né, a primeira versão. Opa, está travando, está descendo, travando um pouquinho, mas está chegando. E aí está, né, a primeira versão aí da primeira unidade da nossa sequência. Ela tem 64 páginas com todas os nossos 10 primeiros encontros educativos, certo? Nós teremos mais à frente a liberação das outras sequências, de acordo com a transição das unidades, certo? E aí vocês vão estar recebendo todo esse material, que está bonitinho, está bem explicado, e nós queremos feedbacks para o processo de PDCA, não é? Nós vamos estar aí a todo momento querendo ouvir, querendo entender os anseios dos estudantes e dos professores para estar melhorando cada vez mais esse material, né, da disciplina de protagonismo juvenil. Então, vocês vão encontrar todas as especificações, valores trabalhados, né, competências, habilidades, enfim, essa é nossa primeira sequência que vocês vão receber. Deixei só um gostinho aqui, tá bom? Mário, o pessoal está perguntando, né, como é que vai ser a condição das aulas. Gente, quando vocês receberem esse material, as aulas já estão todas estruturadas, vocês vão se apropriar do material, já tem slide do que fazer na aula, então vai ser bem tranquilo esse processo, tá certo? As escolas que, porventura, não conseguiram o acesso ali, procuram o assessor regional, né, e a gente vai reforçar isso, tá certo? Então, não se preocupe que o material já vem estruturado para que vocês se apropriem e apliquem, tudo bem? O resto das dúvidas a gente vai tirar nos grupos de WhatsApp. Ah, maravilha, né? A gente vai estar aí, pessoal, não se preocupe, né? Como eu já falei, procurem o gestor e o assessor para a gente estar inserindo vocês nos grupos do WhatsApp, tá certo? Então, por hora, né, nós estamos aqui já com a presença da nossa gerente executiva do ensino médio, Aldileia, para fazer aqui os devidos encerramentos da nossa disciplina. E aí, gente, só antes de Tileia falar, as dúvidas é isso. A gente tira tudo no grupo do WhatsApp, já, já. Tileia? Olá, pessoal. Estou aqui de volta para a gente encerrar. E agradecer imensamente a você, Mário, a Renato, a Maria Isabel,
Eu queria, antes de a gente encerrar, devidamente, trazer algumas reflexões, né? Quando nós falamos de protagonismo, né, no início da nossa live, eu falava que a Paraíba tem sido referência nacional, né, quando se trata de protagonismo. E isso nos inspira e nos deixa extremamente felizes saber que nós estamos realmente preparando uma geração de jovens que sejam capazes de transformar a sociedade num lugar melhor e mais justo para todos. E quando a gente fala de protagonismo, a gente se baseia muito numa palavra que é respeito. E, infelizmente, nós sabemos que algumas pessoas, né, infelizmente até profissionais, colegas nossos, faltaram muito respeito com vocês que estão aqui como profissionais, que vêm do chão da escola durante essa live. Então, a gente não pode falar de protagonismo para um jovem que nos vê como referência se nós, como profissionais da educação, nós não atuamos com o mínimo de respeito durante uma live formativa. Isso me entristece, porque somos nós que estamos no chão da escola, que estamos na sala de aula, que somos, muitas vezes, a única referência positiva que aquele jovem tem para transformar, para inspirar a sua vida. Então, eu peço que nas próximas lives nós estamos tratando aqui de assuntos que são extremamente importantes. Eu sou professora de história e eu trato de teoria até chegar na prática. Quando uma equipe dessa comprometida vem para cá, se debruça sobre o material, que prepara toda uma formação, que faz todo um caminho teórico, não é à toa. Agora, você imagina aí, eu como professora de história vou dar uma aula para um estudante sobre, por exemplo, o Holocausto, e esse aluno vai chegar para mim e vai dizer assim: ah, não quero saber disso não, porque isso é do passado. Falo de coisas atuais ou de coisas que me interessam. Então, a gente precisa ter muito esse olhar de respeito para com o trabalho dos outros. E não só de quem está aqui, mas com o estudante que está lá na escola precisando do meu trabalho, anseando pelo conhecimento que eu, como professora, estou transmitindo, mas esse conhecimento é além, é exatamente ser essa referência positiva, esse exemplo de respeito, de dignidade, principalmente, como eu falava no início, de tornar essa sociedade um lugar justo para todos. E é diferente opinião, é diferente de agressividade. Eu expor o meu descontentamento ou não concordar com algumas coisas, eu posso discordar, eu posso emitir minha opinião, mas eu preciso ter respeito por quem está falando comigo, com quem se dispôs a estar aqui durante 3 horas. Não é à toa, como eu falei, que a Paraíba é uma referência em educação pública, em educação integral e ainda mais em protagonismo. Não é à toa, é porque nós temos uma equipe extremamente competente. Nós temos professores, eu vi aqui muita gente dizendo, dei aula de eletiva, dei aula de projeto de vida, e como me inspirou ver a transformação na vida dos meus estudantes. Então, são dessas pessoas que esses estudantes precisam, essa juventude precisa. Então, era só realmente deixar esse meu agradecimento a vocês pela educação, pela fala de ciência, pelo comprometimento, tá bem? E assim, eu vi algumas pessoas falando de BNCC, você reduziu o BNCC, eu sou professora de história, eu também fiquei triste. Mas isso é uma resolução do novo ensino médio, não é uma intenção do Estado da Paraíba, nem da Comissão das Escolas Integrais. Foi uma discussão desde 2014 e agora, em 2022, nós estamos implementando com o novo ensino médio. Então, é só realmente agradecer Mário, Renato, Isabel, você que nos acompanhou com toda a dedicação e respeito até agora. Lembre-se disso. Nós temos pérolas preciosas em nossas mãos, que são as vidas desses jovens, que futuramente estarão aqui transformando uma sociedade a partir da referência positiva que eu fui e que você foi. Tá bom? Então, só reafirmar que nós continuaremos futuramente com outras formações, professor de protagonismo juvenil, professor de projeto de vocês não estão sozinhos, nós continuaremos, né, com as nossas formações para apoiar o trabalho de vocês, tá bom? Então, ó, um beijo enorme e a gente vai se encontrando aí no chão da escola, minha gente. Tchau, tchau e até a próxima. Beijão, pessoal. Até a próxima. Vamos com tudo.
a partir da tarde, final da tarde, estamos liberando os grupos para conversar, liberando o grupo para tudo, material, a gente vai jogar tudo lá, a gente vai conversar, vocês vão me abusar e eu vou abusar vocês eternamente. Gente, vai ser um prazer receber vocês nos grupos e dialogar cada vez mais, né? A partir de agora os grupos vão ser abertos, vai ser uma satisfação conversar com os pioneiros da implantação dessa disciplina. Um abraço a todos e lembre-se, a gente fala aquilo que o coração está cheio, então um abraço para vocês. Thank you.